Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um Orocast. Hoje o Orocast está sendo em plena quarta-feira. Diferente. É isso aí, tá diferente, né, Kleber? Ah, a gente teve uns percalços aí na segunda-feira, mas vai começar agora, pô. Porra, mas é aquilo, né, cara? Quem é aquele seguidor nato está lá, ativa o sininho, as notificações, né, não, Kleber? É isso aí. E vambora que o bate-papo hoje vai ser sensacional. Quem gosta do cara vai curtir aquele bate-papo que é daquele jeito, é só pedrada. Atura, atura, compadre. Atura porque é desse jeito. É insano. Kleber. Fala aí. A gente tem que falar, né? Não pode deixar de falar também da Guinness Doce, né, cara? Com certeza. É, Guinness Doce é aquilo que você quer adoçar a sua vida. Vai lá, Guinness Doce. Kleber, tem novidade na Guinness Doce? Tem novidade. Anunciou hoje. Fala. Anunciou hoje a Guinness Doce lá no Instagram dela, que agora trabalha somente com encomendas e com o curso online. Olha, hoje a gente vai conversar um pouco sobre empreendedorismo hoje. Caraca. Saiu do segmento da produção e agora vai estar no segmento de cursos online. Bacana, é mesmo, né? Infoproduto. Então agora Guinness Doces, infoproduto. Sobre confeitaria. Caraca, eu gosto muito disso, cara. E eu gosto de ver o crescimento das pessoas. Porque com o crescimento das pessoas, é uma pessoa que tá com a gente aqui e agora tá crescendo aí. O cara tá fazendo aquele rabisco sensacional. E a gente fala de quem, Kleber? BK Ferreira. O cara tá sensacional. Cara, é incrível o Bismarck, o que esse cara faz. Porque o que que acontece? Cara, quando ele vinha pra cá pra poder gravar... Aí eu falei, ô Bismarck, o que você tá fazendo, Bismarck? Ele, pô, eu tava lá pintando que não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, cara, Bismarck, tu tá parecendo até o pai do Chris, cara, tu faz mil e último. Aí ele tira foto, é videomake, é tudo, cara, mano. E tá rabiscando demais. Não tá? Pô, o cara tá crescendo muito. O arroba dele vai estar aqui na descrição, galera. Vai lá, chama o Bismarck, que ele tá sensacional. Isso aí. E se eu não me engano, ele tá ainda com aquela promoçãozinha ainda. Tá, pô. Quem é inscrito aqui no nosso canal ganha 10% de desconto no BK Ferreira. Que isso! Sensacional! Muito bom. Muito bom, muito bom. E a gente vai estar falando também de Elite Suplementos. Elite Suplementos tem todas aquelas gamas de suplementação que você já conhece, né? Quem é da área, quem não é. Todo mundo gosta de um suplemento. E a gente não pode deixar de falar do nosso queridinho, né, cara? Lá na Elite Suplementos você tem o nosso pré-treino, orotreino. Aqui, ó, aquela betalanina, taurina, tirosina e arginina e aqueles 200 de cafeína só pra dar aquela acelerada básica na sua adrenalina. Então não perca, vai lá na Elite Suplementos e adquire o seu... pré-treino, orotreino. É isso aí, galera. Não perca. E pra finalizar, quem? Cabana Hut. Que isso! Pra você que quer pisar nas nuvens, eu tô com o meu aqui, ó. Sempre no pé, ó. É isso aí. Vai lá, pegue o seu cupom ORO5. Pô, eu queria um desse, hein, cara? Quer? Não pode. Vocês não me apresentaram ainda, mas eu curti. Eu curto muito, hein? Curtiu? Parece ser bacana. Eu vou estar. Alô, galera do Cabana Hut. Isso. Cabana Hut, ó. Doutor Alex Soutomayor, que é um desse, hein, cara? Então, vamos lá. Ô, Kleber, depois fala com eles. Com certeza. Pra gente, pô, mandar um Cabana Hut pra eles. É, até vai ser uma boa desculpa a gente fazer outro conteúdo com o doutor aí. É isso aí. Vamos que vamos. O legal do Cabana Hut é que eles sempre falam que quanto mais você usa, mais confortável fica o chinelo. É isso, bicho. E vamos... É isso, eu gosto. Eu só uso o meu. Então. Todo dia, a primeira coisa que eu faço é botar o meu. Preciso do meu, parceiro. É isso aí. E vamos que vamos. Então não perca. Cabana Hut, vai lá, o seu cupom ORO5 e adquire o seu Cabana Hut. E lá tem meia, tem chinelo de dedo, tem de tudo lá. É, então aí, não perca, galera. E vamos que vamos. Kleber. Fala aí. Pô, Kleber... Tão esperado, né, Kleber? Pô, o pessoal tava quase me batendo, cara, porque não teve segunda-feira. Caraca! Mas faz parte. Isso daí é bom até que ativa o algoritmo. Não, né? Mas eu vou ter que me desculpar, porque não foi nem culpa minha. Eu tava em Brasília, e aí até tava dando a palestra lá e gravando, também gravei um podcast. Pô, acho que eu comi alguma parada, mano, que eu... Cheguei meio virado no Jiraya no domingo, na segunda, não acordei nada bem. Aí eu falei, porra, vou ficar lá no podcast dos caras, porra, não sei se
vai dar ruim no meio do podcast, é melhor a gente adiar, galera. Mas hoje é quarta-feira, tamo junto. É isso aí. Então, galera, o bate-papo de hoje é com quem, Kleber? Doutor Alex Sultomaior. Fala aí, rapaziada. Seja bem-vindo, cara. Bem-vindo, porra. Porra, cara, prazer, maravilha, mano. Cara. Um prazer ter você aqui. Cara, sensacional. Sensacional que eu tô acompanhando o seu trabalho e tá sendo um trabalho assim que eu acho que todo o profissional da área deveria te seguir para ter essa visão de empreendedorismo. Porque Sim. nós, a gente sabe que somos profissionais, a gente tem que ter uma visão dessa. Perfeito. Né? A gente tem que ter uma visão dessa. E eu tô vendo que esse trabalho em si seu, você tá abrangindo todas essas áreas. E claro que, né, a gente acompanha lá o seu espaço, o seu estúdio, isso, aquilo, os trabalhos que você vem fazendo, coisa e tal, as suas passagens em clube, né, tudo isso. E me fala um pouquinho aí, um pouquinho desse início da sua história pra gente poder entrar nessa atualidade que já tá acelerada. É, bicho, o início como pra todo mundo, né, só o início só é fácil pra quem é herdeiro, né, irmão? Todo Exatamente. Mundo que é herdeiro é fácil. Ah, por isso que a gente fala lá nas academias, quando tu vai, a galera treina meio-dia, 2 horas da tarde, é tudo herdeiro, né, irmão? É o horário dos herdeiros. Cara, bicho, pra mim nunca foi fácil. E uma das coisas que eu falo pra todo mundo é que você nunca pode desistir. Porque o sucesso, ele vem da dor e do sofrimento. Uhum. E o sucesso, ele vem pra quem nunca desistiu. Então, e eu tenho falado isso constantemente, mano, a gente vive hoje numa sociedade frouxa. O que é uma sociedade frouxa? Você tá perdendo a tua essência, meu irmão, da rusticidade, do cara que nunca desistiu, do cara brabo, tomou a banda, caiu, levantou. Então, qualquer errinho que deu, ah, não, vou desistir. Cara, eu tenho medo dessa juventude de hoje, porque os caras vão chegar lá na frente, ele não vai ter papai e mamãe, não, mas não, meu irmão. Vai ser ele contra o mundo. E se ele não tiver essa garra, essa vontade de vencer, parceiro, ele vai ser mais um merda no mundo. E foi isso que me fez crescer, mano. Eu, porra, comecei na administração, fazendo faculdade de administração em 90 e pouco, 95, 94, por aí. E, brother, eu, cara, vi que aquilo ali pra mim não existia, porque eu saía, eu chegava de manhã, arrumei um estágio no Banco do Brasil. Aí fazia o estágio do Banco do Brasil e sempre treinei jiu-jitsu. E saía dali do estágio do Banco do Brasil na Cinelândia, eu ia pra Copacabana treinar na Cação Grace. Porra, aí daqui a pouco eu começava a não querer voltar mais pro centro, que minha faculdade era no centro, porque eu não via vantagem naquilo ali. E minha vida sempre foi dentro do esporte. Uhum. Aí eu falei, pô, mano, cheguei pros meus pais na época, né? Morava com os meus pais, falei, cara, não tem condições de fazer esse negócio. Eu vou fazer educação física. Cara, graças a Deus, meu pai e minha mãe sempre falaram assim, cara, ó, eu apoio você. Mas não é a realidade de todo mundo. Você falava lá na década de 90 que tu ia fazer educação física. Até hoje, Caraca. Pô, você era um vagabundo. Você ia aprender peteca 1, peteca 2, peteca 3, né? Ping-pong 5. E, porra, não é assim, mano. E aí eu entrei na faculdade. Aí, no terceiro ou no quarto período, eu descobri o amor da minha vida. Chamava fisiologia. O que todo mundo corria passou Você a ser foi. A minha vida, o amor que eu tenho. Porque a fisiologia, ela descobre, ela vai te dar a resposta de tudo. Quando você pega ali outros segmentos, biomecânica e tal, porque é mais a parte mecânica, então só vai mudar quando o cara tiver 3 braços, 5 pernas, entendeu? Uhum. Não vai mudar a fisiologia não, parceiro. A fisiologia ela muda toda hora. Então a gente sempre brinca assim, na pesquisa a gente fala assim, pô, se tu ficou mais de 3 dias sem ler um paper... Tu já tá desatualizado. Muita coisa. Muita coisa. Então, bicho, ali começou a minha saga pelo conhecimento. Por conhecer. E aí eu saí da graduação, fui fazer especialização em treinamento de força com meu amigo, pô, na época, sempre foi meu amigo, Roberto Simão, tá? Professor da UFRJ, meu irmão. E ele me deu um incentivo. Dali eu fui, pô, essa porra é bom pra caralho. Vou fazer mestrado. Aí fui pra São Paulo fazer mestrado em engenharia biomédica. Caraca. Aí fiz engenharia biomédica. Aí terminei o mestrado em 2007. 2006.
E aí fiz prova para o doutorado no Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, que está entre os 5 maiores institutos de fisiologia do mundo. Passei, porra. Passei, parceiro. Aí falei, agora vou fazer doutorado num dos maiores institutos do mundo. E terminei em 2010, meu doutorado. Logo depois fiz o pós-doutorado. Mas, mano, sempre trabalhando, velho. Nunca sendo acadêmico, só. Uhum. Acadêmico e teórico, e prático, desculpa. Prático, né? E prático. Eu tinha que ter a prática, senão eu não estava completo. Então as pessoas falam assim, ah, não, o que eu vejo nas palestras... E eu estou nesse segmento aí, nessa guerra, há mais de 20 anos, irmão. Há mais de 20 anos fazendo isso. E eu vejo a galera hoje teorizando muito. Não, segundo fulano de tal, que é isso que acontece, bababá. Falo, irmão, não é bem assim. Não é bem assim. Nem tudo que está lá no paper, no artigo científico ou no livro, se aplica na prática, caralho. Tu tem que ter vivência prática, mano. Você trabalha com pessoas. Então, essa pessoa ela pode chegar no dia... Tu deu um treino para ela no dia seguinte, ela pode chegar diferente. Ela pode chegar cansada, com a total de qualidade dela de recuperação, que é o questionário de TQR. Porra, lá embaixo, entendeu? Então o cara não recuperou bem, então tu tem que ter um plano B. E isso não vai te ensinar no livro nem no artigo, vai ensinar na prática, mano. É exatamente isso que você acabou de falar, é muito bom você tá colocando essa parte aí. É, eu falo que existe avaliação do indivíduo. Sim. Mas existe avaliação diária. É isso. Porque vai ter o dia que aquela pessoa ela não vai estar apta a fazer, e você tem que ser um bom avaliador e modificar, né? Perfeito. Você tem que ajustar. Por exemplo, ontem lá no CT, eu tenho hoje 2 centros de treinamento. Eu tenho ficado mais no da Barra, no Alphaville, né? E no meio do treino, eu tava dando treino ontem, porque o meu treinador teve um problema familiar, né, um falecimento, e ele pediu, pô, professor, me ajuda. E eu não tinha ninguém para substituir, o que eu vou fazer? Eu vou dar treino, eu gosto dessa porra. Caraca, o Alex dando treino para as pessoas. Eu dou treino, eu ministro treino. Treino atletas para caraca há anos, mano. Então, treinar atleta e treinar gente normal, para mim, é normal. Uhum. É comum, faz parte da minha essência. Aí fui lá, comecei a praticar, dar o treino para todo mundo. E lá no CT é treino de hora em hora. Chegou uma aluna experimental, com uma condropatia, chegou mancando e queria treinar. Ela passa por todo um critério antes, né, de anamnese, uhum. Todo, ela assina o termo de... E aí eu tive que ajustar o treino para ela, diferente do treino do grupo. Isso aí tu não vai aprender na faculdade, não, porra. Tu não vai aprender no livro-texto, nem no artigo. Tu vai aprender praticando, irmão. Ajustei o treino dela para aquela limitação que ela tinha, mas sem comprometer o treino dos outros alunos, no caso, não eram atletas. E fluiu muito bem. Se tu pega um cara que é inexperiente, até um cara, porra, amigos meus, doutores, tal, não sei o que lá, se botar numa situação dessa, o cara vai ficar igual uma barata dentro do galinheiro, perdidinho. Não, é exatamente aquilo. É, monta um circuito aí e... Pô, pelo amor de Deus, O cara vai pro fácil. Vai pro fácil, né? É aquilo que já funciona, né? É aquilo que já funciona. E eu sempre falo assim, mano. O fácil não faz parte da minha vida. Se tu tá indo, tá todo mundo indo pro lado A, eu vou lá pro lado X. Porque ninguém quer o X, eu quero. Porque lá vai me fazer uma referência. Foi que justamente que aconteceu comigo. Eu via que estava todo mundo indo para musculação. Musculação, musculação, musculação. Falei, pô, será que só existe musculação no mundo? Tá ligado? Uhum. Será que só existe musculação no mundo? Não, eu vou estudar outras coisas. Vou estudar movimento. Vou estudar mobilidade, estabilidade, performance, tudo isso. Cara, hoje eu virei uma referência. Eu sou uma referência nessa área. Eu sou uma referência não só no Brasil. Só referência no mundo, porque eu publico artigos para o mundo. Uhum. Meu último artigo agora, que eu provei para o mundo que treinar descalço é mais eficiente do que treinar de tênis, tá aí, o primeiro artigo do planeta. Aí você vai em uma academia aí, você vai tirar o tênis, você é... Então, é a situação, Rafael, que as pessoas elas amam a tal da zona de conforto. A zona de conforto, parceiro, ela foi criada por frouxo.
Tá entendendo? Pro cara que ele, ah, não, tá tudo bem aqui, me deixa aqui, não me incomoda, não. Ele tá extremamente fascinado no estado que ele tá. Ele não quer crescer, ele não quer ficar aqui. Só que o tempo, ele não volta, porra. O tempo só vai pra frente. Então, se você não acompanha o tempo, você vai ficar pra trás, irmão. Então, a vida, ela vai te forçar a sair da zona de conforto. Cabe a você ou não sair. Não tá entendendo? Cabe você ou não sair, porra. Se você não quer ficar aqui, tudo bem, você vai pagar o preço. Porque vai ser legal agora. Mas o tempo roda, o tempo gira, o ponteiro não para. Se você continuar na tua zona de conforto, você hoje é bom, daqui a um ano você é um merda. Entendeu? E aí vai ser uma merda tu voltar de novo a ser o cara bom que tu achava que era. Então você tem que estar em constante atualização. Você tem que ser curioso, você tem que gostar da coisa. Por que aquele cara ali é o campeão? Eu sempre fui assim, mano. Por que o Usain Bolt é o campeão? Por que o Michael Phelps é um dos maiores medalhistas, se não é o maior medalhista olímpico do mundo? Do mundo. Porque ele é diferente, porra. Então vamos entender porque ele é diferente. E você acha que essa sua gestão que você criou, que é a sua metodologia de gestão, tá? Sim. Serviu para o seu crescimento? Sim. É porque o que, que acontece? Nós profissionais, a gente tem que procurar saber um pouco de gestão, né? Perfeitamente. Gestão porque você vai entrar, você vai ter o seu CREF e você vai ter que começar a fazer a gestão, como você vai dar o seu personal, ou se você é de uma instituição, de uma academia, você tem que ver aquela grade ali para você trabalhar em cima disso. E para você crescer e não ficar enfiado dentro de uma academia... E fazer uma gestão que você consiga sair dessa zona de conforto. Porque acaba virando uma zona de conforto o salão da academia, né? É fácil. É fácil? É fácil. Você bota pino e tira pino. Empurra, puxa, estende e flexiona. Acabou. Não tem mais nada. Porque é um monte de máquina, parceiro. Máquina é uma única variável de treinamento. E é a mais fácil de ser mexida. Aí se eu boto lá peso livre, halter, kettlebell, elástico, isoinercial, pneumático, fudeu, buguei tua cabeça. Exatamente. E já aconteceu dentro do seu espaço uma pessoa, tipo um indivíduo normal, chegar e falar assim, ué, mas não tem aparelho aqui não? Várias vezes. É o que mais tem. E a gente tem, A gente tem uma flex extensora, uma extensora biarticular, que a gente trabalha muito potência com aparatos para botar elástico, corrente, entre outras variáveis. A gente tem um crossover com Smith e a gente tem um monocross. A gente tem essas quatro máquinas que são básicas para qualquer centro de alta performance. O resto é isoinercial, kettlebell, elástico, peso livre, pneumático, diversas variáveis. Mas uma coisa que você falou, Rafael, muito interessante, que é a questão da gestão. Uhum. Nós... profissionais de saúde, eu não estou falando só da educação física, de uma forma geral, nós somos formados para ser empregados. Você é formado para ser empregado. Você não é formado para ser um gestor. Isso vem na porra da tua veia. Você não é formado para ser um empreendedor. Você está lá na faculdade, aí você, porra, vou montar um negócio aqui, tal, bababi, bababá, montei. Ninguém vai chegar para te ajudar a montar ou dar alguma ideia. Todo mundo vai chegar para te entregar um currículo para trabalhar para você. Isso é uma merda, velho. Verdade. O cara, infelizmente, no Brasil, o cara é formado para se garantir num CLT. E CLT, parceiro, é uma bosta. CLT te engessa. CLT, ah, não, por que CLT? Ah, porque eu tenho estabilidade financeira. Estabilidade de quanto? De 3, 4, 5, 7 mil? Pô, parceiro, tem homem de 70 mil, tem homem de 80 mil, tem homem de 100 mil. Mas você acaba... Ah, vou fazer então um concurso público. Pra quê, porra? Pra você ficar engessado, irmão? E você perder essa tua capacidade de crescimento? Esquece. Mas nem todo mundo vai ter culhão pra fazer isso. Porque a galera quer viver onde? Na zona de conforto. Na zona de conforto. E aí procuro mais fácil. Vou fazer um concursinho aqui. Vou ficar no CLT aqui quietinho. Tal. Depois eu saio, tenho os meus recebidos ali. Mas acaba, parceiro. Então você tem que trabalhar. É interessante no começo para você ganhar o quê? Experiência. Mas depois, tu tem que montar o teu próprio negócio, pô.
Tu vai lá nos Estados Unidos. Tu acha que lá nos Estados Unidos tem CLT, tem essas porras de direito todo. Trabalhou, ganhou. Não trabalhou, não ganhou. Não, e pronto, acabou, irmão. Acabou. Cara, é verdade mesmo. Não tem, não tem essa. Não tu tem ganha essa. Lá por semana. Acabou de trabalhar ou tu ganha por dia? Toma. Acabou? Toma aqui o dinheiro. Ah, não vem amanhã? Foda-se, o problema é teu. Não vai ganhar. E acabou, irmão. É ganha por produção. Aí tu pega ali, tu vai depender de um correio da vida. Tu chega 4h59 na porta do correio, puf, fechou a porta e falou, foda-se, vem amanhã. Por quê? Porque ele vai receber, te atendendo ou não. E é isso que acontece na gestão. Na gestão, vamos dizer, de saúde. As pessoas, na verdade, elas se acomodam em ter algo que é garantido. Uma vez me chamaram para fazer um concurso público na UFRJ. Eu fiz uma vez um concurso público na UERJ. Arrebentei, tirei, porra, fui, fiquei, ficou na final eu e mais um. E a final da prova era a prova de currículo. Eu tinha, na época, hoje eu tenho mais de 90 artigos publicados, na época eu tinha 45 artigos publicados, e o cara que estava junto comigo, que estava competindo comigo, eram mais de 10 candidatos, só sobraram nós dois. O cara que estava competindo comigo, ele tinha 3 artigos publicados. Mas só que ele fazia parte de um laboratório da UERJ. E eu vim de formação da UFRJ. O que aconteceu? O cara entrou. Sabe quanto tempo demorou para sair o resultado? Da análise de currículo? 2 semanas. Eu estava com 9,7 alguma coisa e ele estava com 9,3. Eu falei, ó, o concurso é meu. Graças a Deus eu não entrei, irmão. Senão estaria engessado. Graças a Deus, eu garanto para você que eu não entrei naquela merda. Senão estaria hoje com a cabeça de protestante, que é isso, que é aquilo. Não, hoje eu sou empreendedor. Aí logo depois me convidaram. Porra, Alex, vai ter um concurso na UFRJ que, porra, é a tua cara. Eu, qual é a minha cara? Minha cara é de quanto? Quanto é a minha cara? Aí o presidente da banca. Não, Alex, o bruto vai ser tanto, o líquido vai ser quanto? Eu falei, isso? É isso? Que é o salário que você vai me dar? Que é o salário que a federal vai me dar? Não quero essa porra pra mim, não. Eu não sou homem de 7, 8 mil. Eu sou homem de 80, 90 mil, irmão. Mas não é prepotência e arrogância, não, parceiro. Você tem que saber quem você é. E é justamente isso, né, cara? É, a desvalorização tá na venda do seu próprio negócio, né? É isso. Aí você vai, chega ali, isso, aquilo. Não, é porque a gente pode... Não, não tem que mexer em nada. É isso e ponto. Você tem que ter um tique médio de um valor que do seu negócio. E você tem que fazer valer a pena. Agora vamos lá. Por exemplo, você aí que está olhando aí em casa. Mano, a partir do momento que você, alguém, coloca preço no seu trabalho, você sai dessa pessoa. Ninguém pode botar preço no seu trabalho. Sabe por quê? Foi você que se dedicou a vida inteira para chegar onde você chegou. Ah, mas o fulano de tal cobrou tanto para mim de personal. Por que tu tá cobrando mais caro? Porque eu sou melhor do que ele, pô. Não é arrogância nem prepotência, é saber quem você é, o quanto você se dedicou. Irmão, as pessoas não veem a casa, as pessoas só veem a casa construída. Elas não veem a laje sendo batida, a estaca sendo batida, o quanto você se dedicou para estar ali. Ela vê a casa pronta, ah, a casa tá pronta, mas eu me fudi a vida inteira para construir essa casa, meu parceiro. Aí tu vem botar preço no meu trabalho? Tá de sacanagem. Já falei isso várias vezes. Às vezes as pessoas chegam lá no CT, olha, mas a tua mensalidade é mais cara. Mas vai pra Smart Fitness. É mais barato. Vai lá, porra. É bem barata lá. Tem tudo lá. Vai lá, porra. Mas você não vai ter o resultado que você vai ter aqui. A pessoa vai lá, se matricula, em uma semana, em um mês, volta lá pro CT. Cara, é exatamente. A pessoa paga pra ver, mano. Isso. E é isso, velho. Mas você tem que saber, você não pode retroceder. Pô, Alex, é muito fácil falar isso no patamar que tu tá. Meu irmão, eu já passei pelo patamar de fudido, de quebrado, de não ter dinheiro pra botar em casa, meu parceiro. Eu ia na casa da minha mãe, fingi que tava lá falando com ela, ia lá dar um beijo, pegava um pouquinho de comida, botava uma coisa pra levar pra casa, que eu não tava grana. Só que eu não pedia pra ninguém, eu tenho orgulho. O meu vencimento é por minha causa. Não é por causa de ninguém, não. É por minha causa e principalmente pela ação divina de Deus, porque eu sou cristão.
Ele me ajudou porque ele me deu saúde. Ele me ajuda todos os dias porque ele me dá saúde para levantar todos os dias e fazer o que eu amo fazer, que é a parte da ciência do esporte. Então, eu não desisti. O sucesso é a cara de quem nunca desistiu, irmão. Só isso. Não tem segredo. Você vai chegar no sucesso porque você não desistiu, porra. A vida vai te dar paulada, vai jogar, vai te jogar num mar de espinho, vai pedrada, tudo. Vai vencer o mais forte, porra. É a lei da vida. O fraco fica no caminho. Fica e fraco. Acabou, porra. Isso é verdade mesmo. E você acha que antes da pandemia, né? Antes da pandemia não tinha esse crescimento todo dessa digitalização de mídia, né? De tudo isso daí. Como você trabalhava? Era o famoso boca a boca, né, cara? Era o famoso boca a boca, que isso daí funciona muito. Não adianta ele vem aqui. Ele pode sair, mas ele vai voltar. Ele vai voltar porque o trabalho é o que funciona. E como que era esse trabalho seu antes da mídia? Porque a gente está vendo você muito na mídia agora, em questão disso tudo. Antes da mídia, um pouquinho, antes da pandemia que estava... Como que funcionava? Cara, eu lembro uma coisa muito engraçada, mano. Eu sempre fui um cara... Assim, o Kleber estava falando antes que ele é desde a época do Orkut. Na verdade, parceiro, eu nem sabia o que era o Orkut. Juro pra você. Eu era completamente avesso a essas porra. Completamente. E aí, pô, com o tempo aí, acabei lá em 2014, sei lá, por aí, eu fiz um Instagram. Fiz. E aí, trocando ideia, o Belmiro de Salles, meu irmão, cara, sou apaixonado por esse cara, meu amigo pra caralho. Ele começou lá atrás, o Bel é muito ligado nessa parada, né, tal, gosta muito, curte pra caralho, eu tô lá na casa dele, a gente bate vários papos sobre isso, porque a gente, o casal, né, eu e minha esposa, a esposa do Bel, a minha esposa é a Débora, a esposa do Bel é a Aldinha, são todos muitos amigos, a gente somos muitos amigos, a gente passa Réveillon junto, a gente viaja junto, a gente é muito amigo. E eu gosto de botar pilha pra caralho, que o bicho é estressado pra caralho, né? Eu adoro botar pilha nele. E aí ele tava falando comigo lá atrás, ele falou, irmão, tem que botar uns negocinhos assim, tipo um relato científico de um artigo, tal, não sei o que lá. Eu falei, porra, maneiro isso, curti, achei legal isso, achei isso é legal, porque você informa as pessoas. Então, eu uso a rede social hoje pra informar as pessoas. Tanto que você quer uma informação, o meu lá tem 160 e poucos mil seguidores lá, @ Alex Souto Maior. Vai estar tá aí na descrição aí. Ah, legal. Já tá. Já tá. Beleza. Já. Então, bicho, o que eu faço? Eu comecei a canalizar isso para informação. Porque eu via tanta besteira na internet e vejo até hoje, porque a rede social deu a voz aos imbecis, né? Então o cara que pensava uma coisa, ele só pensava pra ele. Ele pensa, escreve e joga na rede. Entendeu? Ele tá não lá. Segura. E tá lá. Tá lá. Aí vem um monte de bobão. Legal, eu concordo com você. Mas não filtrou aquilo. Ele simplesmente absorveu, não filtrou e usa aquilo como verdade. E tá errado. Então eu vou lá pra mostrar a verdade. Tipo assim, agora. 2 semanas atrás eu publiquei o primeiro artigo no mundo que mostra que treinar descalço é mais eficiente do que treinar de tênis para gerar mais estabilidade do teu corpo. Uhum. E, consequentemente, você gerar mais força e mais potência. As pessoas metiam uma porrada em treino descalço. Eu provei cientificamente, numa das grandes revistas do mundo, se chama Muscle Ligament Tendons, que é uma revista do PubMed, que é aberta para o mundo inteiro. PubMed? É. Publiquei lá, tá lá, publicado. Tem 2 semanas o artigo, provando a eficiência. Então, eu não falo, eu vou lá e provo, pô. E eu usei a rede social, eu uso a rede social justamente para informar as pessoas. Ah, você quer a informação mais precisa? Se inscreve no meu canal lá de transmissão lá do Instagram, que é Ciência do Esporte. Tu vai lá no link da minha bio e entra e se inscreve lá. Tu vai ganhar informação todo dia de graça. Porque esse é o meu papel como educador. É ensinar de forma... baseado em evidência o que realmente vale a pena. E eu vejo lá que tantas dessas informações, eu vejo que você está publicando bastante curso, né? Sim. E isso daí é muito bom para os profissionais que estão chegando aí, que a gente sabe muito bem que a gente sai cru da faculdade, né?
entre aspas. Sim, sim, e você tem que procurar aqui fora. E baseado na sua experiência, você está colocando vários cursos assim para essa galera. E me fala um pouquinho aí sobre esses cursos que você está colocando aí para a galera, o que está chegando, como que é essas novidades. Então, Rafael, cara, é tipo assim, as pessoas falam assim, o Alex às vezes fala umas coisas polêmicas. Não, eu não falo coisas polêmicas, eu falo a verdade que nem todo mundo está pronto para escutar, né? Você entra hoje numa rede social, num telefone e tal, você vai ver lá, fulano de tal ministrando curso, fulano de tal curso de não sei o quê, curso de tudo. Mas, cara, tu vai olhar o currículo daquele cara, aquele cara não tem experiência em nada. Mas o cara... Aí o cara tem um monte de seguidor na rede social. Aí o cara vai lá, ele ministra um curso, um monte de bobão vai lá, não filtra aquilo, assiste aquilo e absorve aquilo como verdade. Aí eu, caralho, mais uma vez vou ter que desconstruir essa porra. Aí vou lá, monto um curso pra desconstruir a merda toda que as pessoas estão... Por quê? Isso vai impactar na saúde do outro. Uhum. Tá entendendo? Isso vai impactar na saúde da outra pessoa que tá absorvendo aquele conhecimento errôneo que foi passado. Então, eu realmente tenho uma empresa de cursos, que é a Defisiologia Desportiva, que a gente ministra cursos não só online como presenciais. Pô, então, legal. Hoje, porra, hoje não, há pelo menos 15, 20 anos eu rodo esse Brasil inteiro. Eu estava outro dia calculando, eu já fiz 5 voltas no país inteiro. Já passei por todos os estados. Um mês atrás eu estava em Manaus dando palestra para 1.000 pessoas. Aí, agora, domingo eu estava em Brasília, tinha mais de 300 pessoas. Estava em Balneário Camboriú. Então, todo final de semana, assim, claro, eu dou uma segurada também para descansar. Eu estou em algum lugar ministrando uma palestra, mostrando conhecimento técnico-científico aplicado na prática. Por quê? Cara, a ciência ela precisa ser provada, mas os enganadores eles precisam ser destruídos. Isso daí é complicado. Tá entendendo? Uhum. Porque a rede social ela é boa, cara, mas ela deu a voz aos imbecis, mano. As pessoas são irresponsáveis no que elas falam. Saiu outro dia... Pô, teve que abrir uma live, cara. Saiu um estudo na JAMA, que é uma puta de uma revista, um estudo observacional, só de observação, falando que não tem problema nenhum fazer exercício físico só no final de semana. Na Forbes. Só no final de semana? Só. Eu vou fazer só sábado. Caralho, você tá maluco? Mas né, o índice de morte aumenta absurdamente. O cara foi lá, um irresponsável, pegou e publicou isso na Forbes. A Forbes é uma revista, e é uma revista digital também, que ela informa sobre negócios. E ela não tem que falar de saúde. Só se ela tiver um especialista nisso. Irmão, tivemos que abrir uma live e explicar tudo. Porque isso é uma irresponsabilidade. Igual outro dia... Uma empresa grande aí, um influenciador grande aí, conhecido, tal, que tem uma mega empresa, bilionário, promove desafios na empresa dele. Aí teve um dia que ele, vamos fazer um desafio aqui com nossos funcionários. Aí o garotão falando assim, porra, será que vai ser correr tantos quilômetros, tal, não sei o que lá. Aí o cara, o desafio de hoje é correr 42 quilômetros. Porra, irmão, tá de sacanagem. O cara morreu, porra. O cara falou assim, num relato, eu até botei na minha rede social, o cara morreu. O cara falou assim, cara, eu só corri na minha vida até 10 quilômetros. Ele correu 42 quilômetros, ele faleceu no 15º quilômetro, pô. Que isso, um moleque, cara, de 27 anos, mano. Morreu. Morreu. Por quê? Isso é irresponsável. A gente está vendo aí outra coisa. Cuidado, galera de academia. Um ex-aluno meu de mestrado, que é o Leonardo Mata, que hoje ele é doutor... Pô, Mata? É, o Léo Mata. Ele tá na Alemanha hoje, né? Ah, quer ver aqui, foi outro Mata. Foi o quê? O Thiago Mata. Thiago Mata. Thiagão, fera Thiago na biomecânica, sensacional. É. O Léo Mata, ele foi meu aluno de mestrado, depois ele fez doutorado lá na biofísica, onde eu fiz, e hoje ele mora na Alemanha. Ele tava agachando na academia lá na Alemanha com 140 quilos, academia fitness é diferente de academia de centro de alta performance, completamente diferente. São coisas completamente diferentes. O cara tava agachando, tava ele e aqui tinha um aparelho,
Só falando isso, galera. Um animal resolve passar entre a barra e o aparelho. O que, que o cara faz? Distraidão. Tum! Ombrada na ponta da barra, tu com 140 quilos, o que você faz? Você roda. Você roda. Tá no hospital, pô. Caraca. É... Abaulamento de vértebra. A vértebra comprimiu a medula e mais compressão vertebral. Ele não tá andando. Ele começou a dar os primeiros passos essa semana com andador. Ele perdeu o movimento das pernas. Por causa de um animal irresponsável que não tem a mínima condição de estar ali. Então, bicho, são coisas que a gente precisa educar as pessoas. Eu, como educador, como mestre, doutor, pós-doutor, eu tenho essa responsabilidade de educar as pessoas. Então, a minha empresa de cursos é justamente para mostrar o que é de mais atual dentro da ciência do esporte. É o que eu falo, é o que eu vivo. Não é só o que eu falo, é o que eu vivo todos os dias. Não, claro, com certeza. Eu atendo atletas de todas as modalidades. De todas as modalidades. Claro, o meu foco maior é futebol e MMA. Mas eu atendo todas as modalidades, velho. E isso é a importância de um educador. Um educador não tem que levantar a bandeira para lá, ele tem que levantar a bandeira para a verdade. E ponto. É muito bom você falar sobre isso. Que muitas das pessoas procuram um estúdio para poder treinar e pensa que o estúdio é somente de alta performance, né? Ah, é porque eu vou para um estúdio, mas só que lá é alta performance, isso, aquilo, coisa e tal. Mas muitas das pessoas falam também que você pode performar dentro do estúdio. É lógico. E qualquer pessoa performa. Todo atleta é campeão. Então, exatamente isso. Vai ter um campeão. Vai ter um campeão. Mas tem vários outros atletas. Mas você sabe quem vai estar entre os 3, 4 primeiros. Entendeu? Uhum. É a mesma coisa uma pessoa. O estúdio, o centro de alta performance, não é para atleta. É para você performar. É para você ter resultados. É completamente diferente de uma academia fitness. Que o cara vai chegar lá, vai te empurrar lá na jaula, vai fechar a jaula... Foda-se. Toma aí. E vai. O cara fica lá com a faixinha e tal. Aí tem um número 1 e um número 1 no aparelho. Aí não sei o que lá. O cara chega lá, Dona Maria, faz aí 2 de 10. E bota qualquer peso aleatório, sai e a coroa faz o quê? 1 de 20, porra, pra acabar logo. Ó, são 2 de 10, tá? Dona Maria, acabei. Acabei por quê? Ah, já fiz logo 1 de 20 pra acabar essa merda logo. Ah, aí o profissional pega e fala, ah, então tá bom, então já vai lá logo pra aquele lá, ó. É isso, vai lá. Aí gente, ele viu uma bundinha redondinha ali, maneira ali, ele falou, pô, é ali que eu vou, parceiro. É isso que infelizmente acontece há anos. É a negligência no atendimento e a falta de comprometimento em se atualizar. Porra, graças a Deus eu nunca fui assim, meu irmão. Eu sempre vivenciei academia pra cara, fui coordenador de academia, mas eu tava ali só pra ver o que não deve ser feito. Aprender... 1%. Desaprender, perceber o que não deve ser feito, 99%. Se as pessoas estão chateadas com isso, bota a mão na consciência e vê o seu ambiente, irmão. Olha pro lado. Olha assim pro lado. Fala assim, caralho, eu tô na merda. Você reflete as 5 pessoas que você anda. Se você anda só com imbecil, tu é o 6º imbecil. Tá entendendo? O ambiente é tudo, irmão. Foi até bom você falar sobre isso, sobre o ambiente. Porque eu acho que dentro do ambiente existe... como a gente tá falando sobre gestão, né? Essa gestão do atendimento, a gestão do atendimento ao cliente, a gestão na parte da prática, na hora que você vai... Tudo isso envolve... a gestão do seu espaço do estúdio, né? Aí quando a gente chega para essa gestão de fidelização, o que que te traz ver em questão da fidelização para o cliente? Claro, ok, o seu trabalho, excelente, mas a parte que você tem que falar com os seus funcionários, né? Como vai? Três fases. Treinamento,
atendimento e entrega de resultados. Básico. Os caras têm que estar bem treinados. Eu demorei para treinar minha equipe um ano, cara. Um ano. Ajustar a minha equipe. Uhum. Um ano para ajustar a minha equipe. E eles atendem muito bem. E a gente entrega resultados. Então são três pontos que não são discutíveis. Um bom treinamento. Um treinamento de como você vai abordar, de como você vai periodizar, de como você vai controlar uma carga. Primeiro, nessa sequência lógica. Uhum. Primeiro, atendimento. A pessoa nunca te viu, velho. Você chega, não dá um bom dia, um boa tarde, um boa noite. Você sempre tá com a cara amarrada. Você é um cara que, porra, tá cagando, virando de costas, mexendo no celular. Esse atendimento é uma bosta, velho. Um, a pessoa não volta mais. Esquece. Isso é norma, é avaliação mundial no mundo. Uhum. Se você não atende bem, você perde o cliente. Ponto. Dois, treinamento. O cara tem que ter um bom treinamento. Não é só sorrir, atender, ser respeitoso e educado. Você tem que agora elaborar um programa de treinamento periodizado com controle de carga para gerar o terceiro ponto, resultado. A partir do momento que você dá resultado a quem comprou o teu trabalho, investiu no teu trabalho, porque você tem um investidor. Uhum. A pessoa investe na sua empresa. Ela paga uma mensalidade como um investidor. E esse investidor, ele quer resultado, porra. Então, é entregar o resultado, é um feedback. Você tem as suas avaliações, mas tem um feedback do seu cliente, que ele fala assim... Caraca, entrei aqui, tem duas semanas, não tô com dor nenhuma, tô me sentindo bem. Porra, em um ano emagreci. Porque tem gente que fala aí, ó, entra aqui no meu programa de treino que em dois meses tu emagrece 15 quilos. Eu não sei onde o cara consegue isso. Mas tudo bem. Já fez o seu programa de verão? Já? Tá chegando. Tem uns magos que fazem. Tá chegando, hein? Falta três meses. Tem uns magos que fazem isso. É isso, é a internet. Essa é a internet. Entendeu? Então você vai lá e entrega resultado. Mas não vai ser você vangloriando o seu trabalho. A minha mulher, ela fala um negócio... eu aprendi um negócio muito sério com a minha mulher. Essa frase eu nunca esqueço. Você não precisa fazer trabalho, não. Você não precisa fazer barulho. O sucesso do seu trabalho já faz barulho por você. Você não precisa dizer quem você é. O teu resultado que você entrega já faz um barulho do cacete para você. Eu falei, cara, é pior que é mesmo. Tem gente que eu fiz isso. Não. Alguém vai falar de você. E eu falo isso para todos os meus treinadores. Eu falo assim, quando você acha que ninguém tá te olhando, parceiro, tá todo mundo te olhando. Tá todo mundo te vendo. Tá vendo se você é bom ou se você é um merda. Não tem meio termo. Você vai ser bom, medíocre e um merda. Tem três fases. Eu quero ser o bom. O medíocre e o merda eu quero bem longe de mim. Isso aí. Muito bom. E aí, Kleber? E aí? Tá gostando do bate-papo? Tá bom demais, pô. A gente tem aqui algumas pessoas com a gente aqui no chat. Doutor Leandro falou aqui que tá acompanhando com a gente. Nosso amigo Jairo Cursino, diretamente de BH. Tá a gente aqui nos acompanhando. Cruzeiro. E temos aqui também o Aman, que tá com a gente praticamente todo o podcast. Ah, ele entrou agora, ele não pegou aquela parte que o doutor tava falando a respeito do treinamento descalço. Ele perguntou aqui a respeito de como ele consegue encontrar esse estudo, como... Então, qual o nome do rapaz? Raman, faz o seguinte, parceiro, vai lá no meu Instagram, tá? Tem umas publicações lá que eu tô explicando e no texto... Tem a citação do paper. É só você pegar a referência, colocar lá no Google, botar PDF no final que tu vai baixar. Aí ele aí. Esse artigo aí mesmo, olha lá. Tá bem aqui, ó. A referência tá aqui, ó. Cadê? Não, pera aí. Eu publiquei. Sobe só um pouquinho, só pra ver aqui. Tá aqui, sim, aqui. Aqui, ó. Muscle Ligament Tendons 2023, volume 13, número 3, página de 449 a 455. Tá? Então, aí você vai pegar esse paper, você vai pegar essa referência, joga ali no Google, o artigo é Open Access, ou seja, está liberado o acesso. Você pega essa referência, bota lá... Ou então, no próprio texto já tem também o nome do texto. Aqui são as tabelas, as figuras do próprio paper, né? Eu mesmo treinando descalço, aqui é o Joilton Peregrino, atleta meu de MMA, enfim, outros atletas. Lá no CT, essa daí é uma promessa do judô, tá? É a Monique, que tá treinando no CT da Barra.
Essa aí que tá treinando é minha esposa, eu de novo, enfim. Pô, legal. Na então, prática. Sempre, bicho. A gente tem. Esse aí é no CT da Barra, tá? Lá no Alphaville. E, cara, é isso. É você pegar ali a referência, tá? Bota ali no Google, bota PDF no final, o paper vai sair completo pra você, você faz sua leitura e ganha. Seja e feliz. Aprende. Seja... fundamente o que você tá falando, tá? Só fundamente. Ah, alguém é que palhaçada, tá aqui, cara, fundamentado. Sou baseado em evidência. Pronto. Isso aí. E acabou, não tem discussão, cara. Você discussão é um troço tão chato. Por quê? Porque você perde tempo. Imagina você ficar discutindo 20 minutos com uma pessoa. Você perdeu 20 minutos da tua vida tentando convencer uma pessoa que não vai ser convencida. Por quê? Porque ela usa antolhos, velho. O que é antolhos? É aquela porra que o cavalo usa. O cavalo de carga, ele perde a visão periférica, ele só olha pra frente. Só olha pra frente. Ele é limitado, porra. Tá entendendo? Verdade. Ele pode melhorar isso com o tempo, mas naquele momento agudo, ele é um cavalo de carga, porra. Ele não quer ver. Ele quer acreditar na verdade dele, não na verdade que a ciência mostra. Pô, falou tudo. Muito bom. É isso aí, Kleber. É isso aí. A galera, Kleber, tu consegue uma água pra mim? Claro. Fala aí. É isso aí, galera. Não deixa de se inscrever no canal. O arroba do Alex vai estar na descrição. Vai lá. Só tem publicação sensacional. Não pode deixar. E tem muito mais coisa vindo por aí, fora isso. Fora as publicações, eita, aquilo, porra. Coisa e tal, né? E aí? Podemos conversar? Pode dar um spoiler. Pode dar pelo menos um spoilerzinho? Acho que spoiler não é mais, né? Porque eu já publiquei até na minha rede social. Tem muita coisa já acontecendo, tem bastante, né? Coisa acontecendo aí. Muita coisa acontecendo. A gente não para. É isso aí. Não para. Me fala um pouquinho agora dessas atualizações aí do... Vamos entrar mais nessa parte do... Cinema? Do cinema, né? Do cinema. Então, galera, é assim... Agora sempre... a gente tá com um global aqui, né? É, cara. O que acontece? Cara, a vida é um desafio, né, mano? Com certeza. Então, se alguém chega pra você e te convida pra alguma coisa, é porque você tá apto pra fazer aquilo. Calma aí. Não perde o feeling. Não perde o... Tá bom. O que que a sua esposa falou? Não precisa fazer barulho. Não precisa fazer barulho. O sucesso faz barulho por você. Isso é um ensinamento da Débora. A Débora, minha esposa, ela é... Exatamente isso. Ela é mais nova do que eu, 11 anos, mas ela é um guru. Né? Eu vejo a galera indo lá no CT pedir informação pra ela ajudar. A gente tem muito atleta de base. Aí ela olha no olho do moleque, o moleque tá meio triste. Ela, vem cá, meu filho, vamos conversar. E ela entra na mente do moleque. Daqui a pouco, quando ela tá conversando, parece até igreja. Ela tá conversando com a mulher chorando. Eu falei, o que foi? Deu a bênção aí, meu filho? É isso. E, cara, é assim. Eu, pô, trabalho com vários atletas, mas também comecei a fazer preparação de elenco. Comecei ali no Arcanjo Renegado, segunda temporada, com a Erika Januzzi e com o Marcelo Mello. Marcelo Mello é o protagonista, que eu vivo o Mikael. E a Januza, aí. E a Januza, o José Júnior, meu irmãozão, meu parceiro. E a Erika hoje é noiva do José Júnior, né? Aí não eram ainda, mas agora são noivos. A Erika Januza é famosíssima aí, tem os treinos dela até na rede social. E comecei a preparar o Marcelo. Aqui foi no Arcanjo 2, que foi gravado aqui perto, né? Fez um cenário como se fosse a Nigéria. E eu tava ali ajudando o Marcelão ali, pô, na preparação, porque o Marcelo tem uma parte física muito significativa dentro da série, que ele corre, sobe escala e tal, tipo um Rambo, né? E aí, bicho, passou, ajudou. E aí veio uma proposta, assim, no final de 2022, novembro de 2022. Meu telefone tocou, era um diretor artístico. Alex Soltomaior, eu falei... Aí ele, não, aqui é o fulano de tal, diretor artístico tal, seu nome foi ventilado para fazer um papel na nova série da Globo, que vai ser lançada em 24, Verônica. Não é Bom Dia Verônica, porque Bom Dia Verônica é Netflix. Verônica com K é Globoplay. Globoplay. Né? É, e vai ser lançada ano que vem. E aí, bicho, eu falei, vambora, é desafio? É... Aí, pô, tu é ator? Não.
mas eu sei interpretar. Hoje eu sou ator, hoje eu tenho DRT, hoje eu tenho registro, tenho tudo. Estou registrado lá na SATED e tal, tudo isso. Tenho o meu DRT, eu sou artista profissional. Aí. E aí aconteceu isso aí. A gente fechou a equipe. Entrei no Verônica, que é a nova série, botei lá um novo desafio, no qual a equipe sou eu, o Belo, cantor Belo. O Dério fazia parte da equipe, mas ele migrou pro lado dos vagabundos. A gente era policial, acabou tendo um problema lá no elenco, ele foi virar o personagem do tráfico e entrou o André Miranda nessa foto. Então a delegacia fica eu, Belo, Letícia Spiller e o André Miranda. Pô, legal. Somos nós quatro. Fizemos Verônica, foi do cacete, vai ser muito maneiro. Eu sou alvejado, tal, a galera acha que eu morro, mas eu não vou dar spoiler. Isso aí foi durante os treinamentos, né? A gente treinou com o pessoal do BOP. Eu vi alguns videozinhos do treinamento. A gente fez todo o treinamento com o pessoal do BOP. Um abraço aí pro Coronel Blas, pro Coronel Luciano, pro Virgínio, né? Que é um caveira sensacional. Esses caras me ensinaram muito, tá? Me ensinam, são meus amigos pessoais. A dominar o fuzil, a dominar a posição tática para justamente a gente passar a maior realidade possível na série. Na ficou série. Foda. A gente gravou realmente em comunidade. No caso do Verônica, a gente gravou na comunidade de São Carlos. É que quem participa muito também dessas partes de ambientação é o Pimentel, né, Kuga? É, o Pimentel não faz parte do... Ele é outra parte, ele outra faz parte. Mais roteiro. Entendi. Mas não fazia parte desse elenco. O elenco de preparação é justamente essa equipe. Maneiro. Que é... Coronel Blas, Coronel Luciano e o Virgínio, que é a caveira bem conhecida, um sniper bem famoso. E os caras ensinaram tudo. E a gente adotou toda a cara, caracterização, o linguajar. Eu passei por 2 meses dentro da cidade da polícia, dentro da DRE, da repressão entorpecente, junto com o delegado Amin. Hoje o delegado Amin não é mais o delegado da DRE. Hoje ele é o presidente do DETRAN, né? O Cristiano... que é um tira conhecidíssimo, famosíssimo da DRE, um cara... Então, esses caras me ensinaram pra caralho o linguajar, porque tem muito na série cenas de delegacia. O que que tá acontecendo na delegacia? Tipo, eu tô aqui, aí vai ser um merda, pega um café aqui. E eu e o Belo, dando spoiler, a gente tem uma tretinha. Uhum. A gente não se dá muito, né? Eita, ele bota pilha em mim, eu boto pilha nele. Primeira mão aqui, viu? É, viu? Um spoilerzão. Spoilerzão aí pra e você. E aí, cara, deu tão certo a parada, foi uma sintonia tão foda, que no último dia de gravação do Verônica, que foi na cidade da polícia, e normalmente quando fecha o set, o último dia é bem emocionante, porque a galera tá ali há 3-4 meses, todos os dias. O José Júnior, que é o Headhunter, né? Que é o dono da porra toda ali, que é o do Afro-Reg. O José Júnior virou e falou: cara, a equipe da Decode vai estar, foi convidada a fazer uma participação nos 2 principais episódios da 3ª temporada de Arcanjo Renegado. Que gente... isso! Esse cara aí. Caraca. Passamos ali e foi muito cabuloso tudo que eu vivi dentro, tanto de Verônica, mas o Arcanjo Renegado, 3ª temporada, meu irmão. Caralho. Eu nunca vi tanta realidade na minha vida. A gente gravou dentro do Complexo da Maré, tá? A gente gravou ali na Vila do João, Salsa e Merengue, Vila do Pinheiro, a gente gravou tudo ali, né? Foi real mesmo, barricadas, queimando, fogo, .50, tiro pra caraca, que simula ali uma guerra entre a polícia do Rio de Janeiro se juntou contra a milícia, né? É um negócio muito louco essa série, né? E a gente vivenciou isso, né? A gente vivenciou aquilo aqui, cara, meu irmão, os caras da... Os caras, eu falei, cara, isso aqui mesmo, isso aqui é a polícia mesmo. Agora, deve ser real isso aqui, porque tá muito foda. E os fuzis, tudo de verdade, mas com munição de festim, todo preparado, né, pra aquela. Mas era o peso de fuzil normal. E, cara, foi essa vivência, né? E agora, possivelmente, eu não sei ainda, mas um vento. Possivelmente eu posso estar num próximo filme que vai começar a gravar em janeiro. Um filme também de ação muito cabuloso. Então, nossa, eu dei início a uma carreira de ator, né? E é muito interessante isso, que
essa parte da Globo em si, né? A brasileiro, né? Sim. O filme brasileiro, muita gente não dá importância, mas só que, pô, tá crescendo absurdo. É a realidade, né, tá, cara? Você conta a realidade. Então a gente fica em preparação tanto tempo, Rafael e Kleber. A gente, cara, eu fiquei me preparando 3 meses, cara. Comecei minha preparação em novembro, dezembro, janeiro e comecei a gravar em fevereiro. Foram 3 meses só de treinamento. Treinamento tático, linguajar, ficava na delegacia, aprendia como era o briefing da saída. Tudo ali quietinho, ali olhando, falando, anotava, porra, foda. Por quê? Uhum. Porque chega na hora, quando a pessoa fala, Alex, vem pro set, tu tem que virar a chavinha, clique. Sai o Alex Souto Maior, entrava o Freitas. Já virava diferente. O Freitas. O Freitas. Cara, e aí, meu irmão, aprendi pra caralho. Tô aprendendo, esses caras me ensinaram muito. A galera toda me ensina muito. Tem uns vídeos aí, tu vai ver uma sequência do Verônica. Depois tu bota aí pra galera aí, é mais em cima, né? O Verônica, que bota ali o meu camarim, bota a foto, a gente na barricada. Caraca, tudo legal. Não, muito maneiro. Então, não, cara, é a entrada. Aí, galera, então, é o respeito. Então foi assim, foi justamente um convite com um roteiro para que eu batesse esse roteiro. Aí eu peguei uma secretária minha, criei o cenário, ela filmou tudo, fiz um cenário, criei aquela interpretação, mandei pro diretor artístico. Ele falou, cara, teu vídeo foi excelente, agora você tem que fazer. Aí o Verônica, tá? Aí foi no dia lá do Sanhaço, ó, o Freitas aí, ó. Aí, ó. Letícia, Andrezinho Miranda, eu fazendo a retaguarda. Caraca, né? Aí, o cenário. É, acho que tá dentro da comunidade, né, cara? Maneiro. Então a gente tá ali, ó, a equipe aqui, toda reunida. De Salles ali, homem, bravo, mano. Todo mundo comentando. Eu ali. Que legal, cara. Dentro parabéns. Da viatura. Então a gente. E aí é a entrada do São Carlos ali, que quem conhece é lá em cima pra subida do 100 metrinho lá, que é a parte alta da comunidade. Aqui é o Tiagão também, André Miranda, Dério, Belo e eu. A gente no set ali se preparando pra entrar pra gravação. Isso aí, ó. E agora a gente conversando sobre isso agora, porque a gente não tem a oportunidade de conversar com uma pessoa, um artista, né? E como que é essa... O que você faz pra você virar essa chavinha, né? Pra entrar dentro desse... Cara, porque tem uma galera... De uma certa forma, tá sendo uma experiência nova pra não, você. É assim. E o que você tá fazendo pra poder dar... Opa, calma aí, eu preciso me desligar e entrar. O que acontece é o seguinte. Primeiro, quando eu passei no teste, o presencial, e fui convidado para o elenco, né? Aceitei, assinei o contrato, tudo. O meu primeiro momento era o medo do julgamento. Eu não era artista, eu não era ator. Mas eu me dou muito bem com o público. Então, quando eu cheguei lá, eu falei, pô, esses artistas consagrados aí, será que eles vão... Mas, cara, eu tava tranquilo. Entendeu? Uhum. Eu sabia o que ia fazer. Será que eles vão me julgar? Mas, cara, eu não tenho medo do julgamento. Fui lá, fiz e todo mundo falou assim, cara, Alex, foda, tirou onda. Tem uma cena que eu sou alvejado que o set todo chorou, velho. Que foi muito emocionante mesmo a cena. Vocês vão ver quando passar. Foi muito lindo o set, assim, foi maravilhoso. Todo mundo chorando, emocionado. Até o diretor se emocionou. E, bicho, aí o BOP entra pra me resgatar, que eu sou alvejado na parte alta do morro. Pô, sinistra a cena. Cena muito foda. E, bicho, eu fui fazendo. E fui me soltando. E as pessoas... Caraca, Alex, tirou onda, arrebentou. Então eu fui ganhando confiança. Uhum. E achei aquilo ali sensacional. A questão do julgamento pra mim não faz parte. Mas eu queria dar o meu isso melhor. Isso vai ter. Tem. E aí, uma das coisas que eu faço pra essas cenas de virada de chave... Por exemplo, eu tô no set, o pau tá cantando. Aí eu pego a lista, tá lá todo mundo gravando, não chegou a minha cena ainda. Eu tô no camarim, sentado, mas já pronto. E eu pergunto pra assistente de produção, alguém, fulana, Bia, qualquer uma que tiver lá, quem depende da produção, qual é a minha cena? Ah, tua cena, faltam 3. Aí eu já pego o fone, isso é um ritual meu, porque isso é... Pra mim, a cena de guerra, porque eu sou... Nas duas séries, eu fiz um policial da repressão entorpecente. Eu boto no ouvido Racionais MC.
Aí quando entra Nego Drama, minha chave vira. É mesmo? Vira na hora. Vira. Maneiro. Minha cara fecha, eu já viro o Freitas. Na mesma hora. Porque o Freitas, ele é um personagem de guerra. Ele é um caçador. Ele é aquele cara que vai lá, vai e faz. Ele vai lá resolve. E resolve. É o cara que resolve a parada. É o cara brabo da parada. É o cara maluco. É o que vai e resolve tudo. Então tem que estar com aquela expressão na câmera. Aí eu viro. Pô, eu escuto Racionais desde moleque. Eu gosto pra caralho. Eu gosto do hip hop pra cara, da cultura hip hop. Então, quando eu boto Racionais, parceiro, aí, principalmente Nego Drama, Vida Louca, tal, a minha chave vira na hora. Eu já boto o fuzil, já dou o golpe, falo, vambora que eu tô pronto pra gravar. E já desço. É essa virada. Já tem artistas que tá aqui, tum, o cara vira em frações de segundo. Então, já tem já o... Eu vi a Letícia Spiller fazendo uma cena com o André Miranda, a gente batendo o texto assim numa mesa igual a essa aqui, que ela tava aqui, daqui a pouco ela, bum! Ela virou uma onça, um bicho em menos de um segundo. Eu falei, caralho, eu me assustei, velho. Eu falei, caralho, que porra é essa, velho? Mas são muitos anos de carreira, né? E eu sou um... Aí, com isso, eu me animei, achei legal... Peguei todos os meus contratos e entrei com o meu documento. Hoje eu tenho meu registro de ator, eu tenho o meu DRT registrado direitinho lá na SATED, tudo isso. Então hoje eu sou um ator também. É mais uma profissão que eu tenho. Muito bom, cara. Aí, Kleber. Maneiro demais. Kleber, cara... O legal, Rafa, que a gente vê aí, as séries da Globoplay ajudaram muito nessa situação em relação à produção nacional. E hoje muito. A gente vê tanto a Globoplay, a Netflix, a Prime Video lançou uma série muito maneira. A Prime tem a do Dom também, muito boa. O Cangaço. O Cangaço Novo tá magnífico. O elenco do Cangaço Novo. E é realmente uma facção criminosa que existe, o Cangaço Novo. É novo Cangaço, mas na série virou Cangaço Novo. É aquela facção que entra nas cidades, fecha as cidades, já entra na delegacia, já rende todos os policiais, amarra as pessoas no carro. Você já deve ter visto na televisão. Sim, sim. Então, o Cangaço Novo, essa série na Prime Video, ela conta realmente essa realidade. Essa realidade. Então é muito foda, porque saiu não só do cenário do Rio de Janeiro, o ponto de Sintonia, que a Condizila está produzindo, já está na quarta temporada. Maravilhoso. Agora tem o Negociador, que lançou também Negociador, na praia. Negociador, maneiro. Malvino também. Malvino, gente boníssima, camarada. Então, cara, são... E o legal é que esse thriller policial tá crescendo muito no Brasil. Cara, porque é a nossa realidade. É isso aí. É a nossa realidade. É o que tá acontecendo. É o que sempre aconteceu. E demorou pra indústria brasileira, pelo menos eu vejo de fora que demorou pra poder sacar algo que percebeu que o Brasil compra desde o Tropa de Elite. É isso aí. O Tropa de Elite foi a virada de chave de tudo. Uhum. O Tropa de Elite, um elenco enxuto, uma captação de grana baixa e virou a maior história da bilheteria. Eu lembro que eu fui ver, foi lançado em agosto de 2010. Eu até lembro, Tropa de Elite 2. Eu fui no primeiro dia, o cinema entupido, a galera parecia jogo do Maracanã, velho. Quando o Nascimento entrava. Falei, que porra é essa, velho? Fenômeno. É mesmo. Tá entendendo? E o Arcanjo Renegado vem pra substituir isso. Ele vem pra dar uma atualização nessa parada. E o mercado, ele tá tão aquecido que entra uma coisa, mas tá vindo outra em cima. É isso. Entra, mas tá vindo outra em cima. Cara, o resumo disso tudo, Rafael, é uma grande coisa. É se reinventar, parceiro. É você não ter medo do novo. Se te convocaram, se te convidaram, é porque acreditam em você. E aí, você não pode ter medo do novo, porra. Vai e vença, meu irmão. Se joga de cabeça. Agora, o meu mais novo projeto, que a gente estava comentando... Sim. Porra, virei empresário de trap. Caraca, e a gente ia chegar. Ele tava falando sobre o Racionais. Aí eu falei, eu ia entrar. Ia ser a deixa, mas eu sabia que ele ia falar. É se reinventar, parceiro. Você tem que se reinventar, irmão. É aquilo que você tava conversando agora há pouca gente. A mente de empreendedor. É isso. A mente de empreendedor. Você não pode ficar com aquele cavalo de carga, usando antólios, porra, só olhando pra frente. O mundo é muito bonito, muito grande pra tu olhar numa única direção, meu irmão.
Como apareceu isso? Apareceu agora, em abril de 2023. Pô, eu tava numa festa de família, vi um menino mó estileiro, cabelinho trançado e tal. Bababi, bababá. Moleque, ele é freestyle, né? Domina muito a bola. O Léo, né? O-H-L-E-O. Se tu puder botar a rede social dele aí. O-H-L-E-O-W. O Léo. Então o Léo, ele tava ali, ele é conhecido como o rei do freestyle. Ele tem um domínio muito grande. Ele gravou um clipe com o Cian, que é do freestyle do Red Bull. Um francês, trança de francês. O cara veio pra cá, gravaram um clipe juntos. Pô, então o moleque... Só que o moleque faz música. E ele faz música com a realidade dele. Então aquilo me emocionou muito, porque é um menino que ele vive... Olha o Léo aí. Ele vive... Ah, esse moleque é sensacional. Esse vídeo aqui é sensacional. Ele dominando a bola no parapente, velho. Olha isso. Esse moleque é sensacional. Aí, na bola, faz as loucuras dele lá. Mas a vida dele é esse. O que que ele faz, mano? O que, que ele faz para vencer hoje, para ganhar a grana dele? Ele lava cachorro, pô. É mesmo? Lava cachorro? Ele lava cachorro porque ele ainda não estourou. E a gente tá preparando ele para estourar, porque o clipe Wave agora tá animal. Hoje ele tá lá na Rock Dangerous, que é do Major RD. Tá lá gravando, ele treinando, né? Fazendo a música dele, indo na comunidade. Pô, legal, tem o patrocínio da Carbon, que é esse relógio que eu tô usando aqui. Enfim, foi lá pra Condzilla. Então, eu vi um carinho. Eu, assim, são coisas que eu tô te falando, mano. Que ali na Mood FM, a gente fechando a música, a Wave, lá pra tocar na Mood. Nossa, ele é dentro dos... É isso, ele lá. Então, cara, aqui ele com o Cian, aqui, ó. Vou Vencer, a música que já tá no Spotify. Ele com o Zico. Cara, mas é assim... Eu não posso te falar, mano, o que, que aconteceu. É espiritual. Eu olhei pro moleque, gostei do moleque, gostei da bola. E ele falou, eu faço música. Eu falei, mas tu não faz a música igual a todo mundo não, né? Apologia? Ele, não, eu faço uma música do que eu vivo. Do que eu posso chegar. Onde eu posso chegar. Eu falei, então a gente vai conversar. Quando a gente foi conversar, ele e o Cian ali. É. Quando a gente foi conversar, eu já falei para ele, mano, eu preciso te botar no mercado. Porque o empresário é o cara que tem o conhecimento, ele conhece pessoas. Uhum. Pô, exatamente. E um cara que eu conheço, que é muito meu amigo, é o Condzilla, pô. Liguei para ele, pô, Cond, tem como aí e tal, não sei o que lá. Ele, pô, Alex, manda o moleque para cá. E o moleque tá indo para São Paulo hoje, ele tá com uma artista da Condzilla, lá na Rock Dangerous, que é do Major RD. Então, de abril para cá, a vida do moleque mudou, porra. Mudou completamente. Mudou completamente. O moleque hoje. Mas eu faço essa porra de coração, porque eu não sei te dizer. Ele é da onde? Ele é de Magé. De Magé? Magé. Mas a gente... Eu falei pra ele, filho... E ele faz faculdade de fonografia. Ele estuda. Ele não é um... Que provavelmente ele é trapper e também ele é beatmaker. Beatmaker. Ele faz faculdade. Ele estuda a música. Legal. Faz faculdade na Estácio de Sá. É um moleque maravilhoso. Com carinho maravilhoso, sabe se comportar, é educado. Sabe chegar. Sabe chegar. Chega em qualquer lugar. Ele falou assim, pô, mestre, vou lá na Rock Dangerous hoje do Major RD. Falei, eu não tenho problema nenhum com isso. Sabe? Porque tu vai ser amado. Em qualquer lugar que tu chega, todo mundo gosta de você. Porque você sabe se comportar, você é educado, você é carinhoso. Entendeu? Você não quer... Parece ser um moleque carismático pra caramba também. Aqui, esse vídeo aqui dele aqui tem 12 milhões de visualizações. Esse vídeo. Aqui, ó. Esse moleque é sensacional, magnífico. Então, ele aí vai criar todo... Ele tá criando todo o ambiente para ele virar um sucesso. Mas só que ele espera o momento, né? Uhum. E, cara, eu tô muito feliz. A gente tá lançando agora o clipe Wave daqui a 2 semanas. Né? O clipe vai ser um sucesso, esse clipe. E a gente... Então, é um negócio que tá andando, parceiro. É um negócio indo. Show de bola. É um menino que daqui a pouco você vai olhar, você vai falar, caraca, o Alex falou dele lá. Vamos trazer o Léo aqui. Ele vai trazer o Léo aqui também. Vamos trazer ele aqui. Contar a história também. E ele também fala, esse depoimento aqui é uma música que ele... É um freestyle que ele faz, que ele começa a chorar. Até o Xamã comenta aqui, ó. Você é foda e tal.
O xamã troca ideia, o xamã, porque o xamã, ele também faz... Ele é daqui, de que dá... Então, então, o xamã, ele faz um... Quando ele tava no começo, ele também... Ele vendia amendoim, se eu não me engano. Isso, é. Ele faz um freestyle que ele fala que ele vai ajudar a família dele, que ele gosta da mãe dele. É a mesma coisa, o Léo, ele tá, fica revoltado, porque também tem a questão da cor. E o racismo ainda é muito forte dentro desse país. Muito. Na verdade, no mundo. Aí ele tá chorando, ele se emociona, sacou? Ele se emociona por quê? Porque realmente ele fala assim... Arrepiado. Não, se tu, quando tu for escutar, tu vai ver que é verdade. Porque ele fala assim, eu vou te dar tudo, mãe, que você merece, entendeu? Eu não vou deixar, eu vou ajudar minha família, eu vou ajudar vocês. Eu não vou ficar ostentando carro, não sei o que lá. Eu vou ajudar vocês, porra. E vou ajudar quem merece. Porque ela vai ajudar minha família vai ser rica. Eu não vou ser mais humilhado, entendeu? Isso é muito interessante. E uma coisa muito legal é assim, a gente faz tudo. Uma coisa do racismo que eu contei para ele há pouco tempo, né? E é até legal falar isso. A gente sempre manda ele para Condzilla, fica lá, tal, grava os beats lá, faz negócio. O Conde ajuda muito e tal. E aí, desce aqui um pouquinho, por favor. Aí, a minha mulher tava fechando o Airbnb com ele, só mais um pouquinho, na foto do Zico. Ali, aqui, nessa foto aqui com o Zico. E aí, ele mandava, ah, vi esse quarto aqui, vi esse Airbnb aqui. Aí, minha mulher vai e fecha, ó. Léo, a passagem tá aqui para tu ir como empresário e o quarto tá aqui. O apartamento que tu vai ficar. Aí, daqui a pouco, ele ouvia esse aqui. Aí, a minha mulher, a Débora, foi, entrou em contato com a mulher, tal. Vamos fechar, tal, beleza. Já tinha fechado outras vezes. Aí, a mulher chega e fala assim, manda uma foto da pessoa que vai ficar. Aí, a Débora falou, não, que vai ficar meu filho. Meu filho. Minha mulher é japonesa, pô. Mandou a foto, essa foto aí. Quando chegou essa foto para a mulher, em um segundo caiu a diária. A mulher falou, não, já reservaram aqui. Já reservaram. E olha que tava o Zico do lado, hein? Já tá reservado, já. Aí a Débora, minha mulher, não, mas no site aqui da tá mostrando que ainda tá vago. Não, acabou de reservar aqui agora. Aqui. A mulher virou e falou assim, isso por um acaso é racismo? Ela falou, não, jamais. Não, isso é racismo. Porque no site está mostrando que tá aqui vago. Só porque você viu uma pessoa preta, um menino com trancinha no cabelo, com a camisa do Flamengo, você está julgando pela cor da pele, pelo estilo dele. Você é racista. A mulher bloqueou o telefone, desligou. Gente, que absurdo, isso, cara. Isso existe ainda. Hoje, então, quando eu mostro isso para as pessoas, quando eu falo isso para as pessoas falam, ah, é mimizento. Isso aí as pessoas... Isso aí o cara é levantando a bandeira. Não, parceiro, é porque você nunca passou por isso, irmão. Eu não sou preto, mas eu sou pardo, porra. Eu não sou branco, eu sou pardo. Então, eu tô num estado americano que é conservador. Eu sou preto para eles. Eu sou latino, tá entendendo? Então essa questão do racismo, independente da tua cor, mas da tua cultura, xenofobia, por exemplo, a gente sofre xenofobia quando a gente vai para fora do país. A gente chega na Europa, eles são xenofóbicos, tá entendendo? Puta América, Sul-América, ficam te zoando o tempo todo, porque você é sul-americano, então você sofre uma xenofobia. E o racismo é muito presente ainda na nossa sociedade, infelizmente. Muita coisa. Meu irmão, não é a melanina da tua pele que vai fazer diferente eu de você. É a tua atitude, caralho. A tua atitude que vai me fazer diferente de você. Isso, você colocou um ponto sensacional, porque tem que mudar, mano. Tem que mudar e... Mano, tem que mudar. A sociedade tem que mudar, irmão. A sociedade tem que ver as pessoas como pessoas. E não por cor de pele, entendeu? Porra, cada pessoa é uma pessoa, porra. Tu vai chegar, vai conversar com um mendigo na rua, o cara tem uma história, porra. O cara não tá ali, ele não nasceu na rua, ele tem uma história. Então você tem que saber, entender quem são as pessoas. Eu converso com todo mundo, irmão, eu quero entender a história do cara. Eu quero entender por que que ele tá ali. O que que ele chegou, o que que levou ele ali. Tem um vídeo do Usain Bolt que é muito foda. Que ele fala assim, eu treino porque é lei bíblica, respeitar pai e mãe, porra. Isso é base. Você tem que respeitar, tem que honrar o teu pai e a tua mãe. Foram eles que te deram a vida nesse momento. E ele fala assim, eu treino, suo e vomito
pelos meus pais, pô. Porque lá atrás, quando falaram que eu era todo torto, eu não sabia largar, e eu não sei largar até hoje, mas nos últimos 60 metros eu viro monstro. Eu viro um monstro. Ele fala isso no vídeo. Se tu botar aí o Usain Bolt motivacional no YouTube, tu vai ver esse vídeo. É foda, velho. Ele vomitando, ele falou, mas fala para as pessoas que a parte fácil é a competição. A parte dura ninguém te falou. Tá nos bastidores, porra. Eu sou um campeão. E acaba o vídeo. Meu irmão, vai se fuder. É um vídeo que eu já vi mil vezes e eu já boto. E eu continuo vendo, porque eu falo assim, meu irmão, é não desistir, irmão. Vai ter todo mundo para te julgar, vai ter todo mundo para te condenar, mas ninguém vai viver o que tu viveu, pô. Ninguém. Falou tudo, mano. E tá aí, ó. Tá aí. Vamos lá, grande, moleque. A experiência aí que vai ser sucesso. Não, e ele chora, se emociona. É maravilhoso esse moleque. Esse moleque é um querido. Eu amo esse moleque aí. Pô, parabéns, cara. E é sucesso na música. O som dele aí, quem não ainda... Não... A gente vai lançar o Wave, modo avião, mas, pô, tu vai lá no Spotify, né? Tem já os sons dele lá no Spotify, sensacional. Tá? O Léo... Pode ir lá seguir, que é o novo sucesso aí do trap aí nacional, falando de coisa boa. É isso aí. Então vai lá, galera. Ó, não deixa de... Já segue ele aí. Deixa o arroba dele na descrição aí também, moleque. Aqui, moleque em breve, bom. Wave. É o novo, próximo lançamento. A gente também, galera. A gente também tá lá no Spotify também. Bacana. Amanhã já tá ao vivo já? Amanhã já está no ar. Hoje. E o Spotify tá agora colocando... Vídeo? O vídeo, né? Isso aí. Agora tá com vídeo. Sabia, você não. Assiste o podcast com vídeo. Agora você assiste o nosso podcast lá no Spotify com vídeo. Ah, não quero mais ficar assistindo, quero só ouvir. Aperta o botãozinho, funciona. Funciona. Caralho, que foda. Eu não sabia não que a gente fazendo tava passando vídeo. Fazendo o seu vídeo, card, fazendo o seu treino, maneirão. Colocou o fone de ouvido no carro. Foda. E vai lá. Foda, Spotify sempre diferenciado. É isso aí. E em breve, o Wave. O Wave. Lançar quando o Wave? O Wave tá programado para agora, final do mês. Maneiro. Aí tô querendo fazer uma festa. Com batalha, parceiro. Maneiro. Eu acho batalha foda. O Léo, ele é cria de batalha. É, ele veio de batalha. E como é que tá? Tá com o projeto de encontrar mais jovens no meio das batalhas? Cara, meu irmão, então o meu foco é... principal é botar ele no mercado, ele estourar. E é um combinado que tem eu e ele. Maneiro. Eu com ele. Léo, boa. A partir do momento que tu estourar, a gente vai começar a ajudar outros. Mas com o nosso mesmo propósito. E eu creio que também é o desejo dele. É dele. Ele vem de uma... Ele vem de um bairro não tanto favorecido, tá crescendo. Uhum. Ele assumiu a profissão do pai, que também era de pet shopping, também ele tem essa profissão e tal, mas ele sabe que ele pode fazer muito mais. Ele tá montou um estúdiozinho na casa dele e foi muito foda que ele vai montando, né? A gente fechou o patrocínio com a Carbon, que é uma empresa grande, patrocina ele, e ele tá montando o estúdio dele, é mais ou menos desse tamanho aqui, ele tava colocando os negócios na parede. Aí o irmão dele virou para ele e falou assim, colocando tipo uns quadros na parede, mas tá prendendo com dupla face. Uhum. Aí o irmão dele, pô, por que tu não fura? Porra, bota o quadro. Ele falou, porque eu não vou ficar aqui muito tempo. E nem você, e nem a nossa mãe. A gente vai pro lugar muito melhor. Porra, isso é sensacional, escutar aí, isso. E aí o menino olhou pra cara dele. Aí o menino olhou pra cara dele assustado. Ele falou assim, tu não tá entendendo não, né? Ele, não, tu vai entender com o tempo. Aí, chegando, montando as paradinhas. Maneiro pra caralho, olha lá. Tudo ele vibra, ele oferece pro universo, ele fala assim, obrigado Deus, obrigado por me ajudar a conquistar as coisas. É maravilhoso esse moleque é sensacional. Sempre agradecendo. Ah lá, pô, legal, cara. É o mesmo fone que eu tô usando. Eu vi, pô, bacana. Aí o relógio dele. A interface de áudio. É, ele ama, ele fica estudando o tempo todo, é bacana pra caramba, bacana. Mó legal, cara. E ele montou o estúdiozinho ali na casa dele, né, cara? Ó, Mercado ali. É, ele é assim, projetozinho. É do caralho, esse moleque. Esse moleque, ele é verdadeiro, ele é amoroso, sabe? Aquela pessoa que tu tá do lado e fala assim, porra, obrigado, moleque, por te conhecer, mano. E valoriza tudo. Sempre. Não. Sempre agradece. Sempre agradece. E é isso que é o importante, é você receber e agradecer. Porque acho que são duas coisas que eu odeio no ser humano. Ingratidão e traição. Não,
parada isso, que... Isso pra mim, parceiro, é terrível. Ingratidão e traição, mano. Aí já tá isolando a cura. Já, é isso, cara. Ó, monta tudo. Moleque, é, moleque. Tu vai olhar, tu vai falar assim, pô, a galera do áudio aí come essas merda aí também, que eu já falei pra ele parar de comer essas bosta que ele gosta. Caraca, muito maneiro. É, tá aí o microfone e tal. Tudo. É isso, cara. O moleque vai aprendendo. Bacana demais isso, cara. Muito vai maneiro. Gravando já o... Vai gravando. Não, e agora, de antemão, ele tá gravando a música, ele tá escrevendo, já começou os primeiros beats da minha história. Legal, legal. Pô, sério? Ele vai fazer um trap da minha história. Sua história. Diário de um Vencedor, o nome. Valeu. Diário do Vencedor. Aí eu vou botar no Spotify, todos os meus eventos eu vou entrar com essa música, entendeu? Tem elementos chaves da música, o sucesso é treinável, o sucesso vem de quem não desistiu, o corpo fraco não sustenta o espírito forte. Isso aí é o início de documentário, hein? É, pô, é verdade, é isso aí. Não, mas eu acho isso legal pra mostrar de onde ele veio e pra onde ele vai. Ele vai. E quando ele chegar lá, ele vai saber de onde ele veio, tá ligado? Uhum. É. Porra, muito foda, bacana. Muito foda. Aí, foi nesse momento aí que o irmão dele tava falando aí, pô, tá aprendendo esses negócios aí, colando com ele. Porque você não sabe pra onde a gente vai daqui. Eu não preciso furar as paredes, porque em breve a gente tá fora daqui. E a gente vai pra um lugar melhor. Nós todos. Foda, muito foda. Aí, quartinho aí, fez o um negócio, olha, dele. Ah, do caralho mesmo. O moleque vai investindo, entendeu? Maneiro demais mesmo. Me amarra. Não, mas é isso aí, cara. Aí tá fazendo a minha música agora, Diário de um Vencedor. Porra, maneiro. Que é o meu trap agora que eu vou entrar em todos os eventos com essa música. Maneiro. Ô, Kleber. E a galera tá mandando mensagem aí, né, Kleber? Tá sim, pô. O Emerson Melo tá falando aqui, ó. O Brabo Alex mandou aqui. É, Luciano Coelho falando, fala professor, parabéns pelo sucesso. Obrigado. Temos aqui algumas perguntas do pessoal fazendo aqui. Sim, claro. Aquelas perguntas são sobre tirar dúvida, né? Que a galera gosta de uma... Pode mandar. O pessoal gosta de uma consultoria gratuita. É, deixa aí, não tem problema não, eu faço isso. Vamos abrir uma exceção. Vamos lá, só um vamos pouquinho. Vamos lá. É, a Miriam Batista mandou aqui, ó. O que Alex acha de treinamento de força usando cinto, joelheira e elástico? Não, caralho, é um monte de coisa que ele perguntou, porra. É. Cinto, joelheira e elástico. Isso aí. A joelheira, ela não ajuda a estabilizar a articulação do joelho. O que estabiliza a articulação do joelho é músculo e ligamento. Certo. Eu já fiz uma publicação dessa no Instagram. Aquilo dali é só pra te enganar um pouquinho, tá? O elástico é base de exercícios pra você melhorar principalmente a fase excêntrica do movimento, para melhorar a performance, melhorar a hipertrofia, hipertrofia, potência e força. Básico, tem que ter elástico. Tá? Inclusive, cheguei aqui na casa do Rafael, tem uma plataforma magnífica que eu tô querendo e ele tem aqui e eu não tenho. Eu tô puto. Tô quase comprando aquele tempo. Que tem isso, calma. Tô quase comprando aquele. Não, ele tem duas. Aí tem uma no chão, eu falei, caralho, eu preciso de uma dessa. Ele falou, tem outra ali, vou botar na parede. Vou levar. Que isso? Tô precisando, porra. Aí entra o empreendedor, porra. Ele deve dar oferta e procura. Não, bicho. A questão do cinto é uma coisa muito discutível. Por quê, bicho? O foco da gente da alta performance é core e glúteo. Sim. Entendeu? Se eu tenho um core forte, os músculos, tanto flexores quanto extensores de tronco e mais o glúteo, eu preciso de cinto, porra. Tá entendendo? Uhum. Não preciso dessa merda. Mas vai a opção. Tem gente, eu me sinto confiante. Então usa, pô. Eu não sou aquele cara radical. Não, que a minha verdade... Não, parceiro, tu gosta. Até porque... Usa, pô. Até porque é psicológica, né? Cara, você sente... tu gosta. Tu se sente bem. O importante é tu tá feliz. Irmão, tá feliz? Tá fazendo legal? Pô, cara, vem lá, mano. A gente tá falando sobre isso. Teve uma época que eu tava muito nessa febre de usar strap, sabe? Usar strap. Aí aumentando a carga, ia fazendo uma progressão de carga e ia, num momento, colocava o strap. Aí eu tava lendo algumas coisas, aí conversando com algumas pessoas. Eu falei, cara, com o tempo, esse strap você vai perdendo a sua pegada. Vai perdendo a sua pegada. Porque não é real. Coisa e tal. Aí eu falei, pô... Aí teve um dia que eu fui pra não usar o strap, né? Mano, não consegui. Dependência. Não consegui. Aí eu tive que dar um passo pra trás,
começar a esquecer o strap e pegar firme ali na barra ali e começar... É isso, velho. O que que acontece? Você tá usando implementos que não fazem parte do seu corpo, porra. E no dia que tu tiver que pegar um peso mesmo de verdade? Pera aí, rapidinho. Vou levantar uma caixa. Por exemplo, deu merda, tu tem que levantar uma parte de um carro pra liberar uma criança que tá ali embaixo. Pera aí, rapidinho, que eu vou botar o cinto aqui. Vou dar uma aquecida. Morreu. Tá entendendo? Verdade. Mano, não é real. Não é real. Mas, cara, eu não... Bicho, tu quer usar? Usa, porra. Sabe qual é o problema? As pessoas se preocupam muito com a vida dos outros. Tá entendendo? Aí lá, tá usando o cinto ali, o palhaço ali. Cara, se o cara tá usando porque ele gosta, deixa ele usar, meu irmão. Tu não tem nada a ver com a vida do cara. Mas se eu for falar cientificamente, não tem importância. Não... É melhor você fortalecer os teus músculos, tanto flexores quanto extensores do tronco e mais o glúteo. Tu não precisa disso. Mas se tu quer usar, porra, usa. Pronto. Pronto. É só isso. As pessoas tinham que ser mais tolerantes. As pessoas tudo... É que é a minha verdade aqui, não sei o que lá. Pô, parceiro, então fala com a minha mão que eu tô indo pra lá, que eu não tô afim de discutir contigo. Mas isso daí também é um ponto também pra uma pessoa que usa cinto, aí usa joelheira, strap... Porra, chega de tudo, fantasia, aí, né? Chega igual a múmia. O cara vai lá e enrola o joelho dele todo. Chega igual o joelho dele todo. Aí chega um rapaz todo desse, cheio de vício, dentro do seu centro, do seu... Ele não aguenta nem o aquecimento, parceiro. Aí... No aquecimento ele pede pra sair. Eu tô te falando que isso eu já vi vários... Porra, bombado, sou marombeiro. Falei, parceiro, aqui é outro nível, hein? Não, eu aguento. Na mobilidade, o cara tá suando em bico. Fala, frequência cardíaca lá nota. Eu falo, cara, todo encurtado, velho. Só pra te lembrar, irmãozinho, mais de 70% das lesões músculo-tendíneas vêm por falta de mobilidade. Se eu pedir pra tu dar uma corrida aqui, tu infarta ali. Tu infarta ali. Entendeu? Tu não tem mobilidade. É o que eu mostro pras pessoas. Eu falo assim... Tamanho é documento? Claro que não. Se tamanho fosse documento, quem seria o rei da selva? Seria o elefante, irmão. Não seria o leão. O elefante, ele tem peso e força. Só. O leão tem coordenação, aceleração, desaceleração, mudança de direção, confronto, força, potência e resistência. Ele ganhou em 7 valências do elefante, pô. Então, por isso que ele é o rei da selva. Pô. Ele pula lá naquele gogó do elefante. Ele vai onde quiser, meu irmão. Ele é estruturado. Entendeu? Por isso que ele é o leão, parceiro. Ele é diferente. Ele tem várias valências. O leão, ele é esperto. Ele é inteligente. Um cara potente, forte, ele é inteligente. O leão só ataca a girafa na hora que a girafa vai fazer o quê? Beber água, pô. Ele espera um momento. Porque ele sabe que o coice da girafa é muito potente. Se ele atacar com ela em posição autochada, ele vai tomar um coice e ele vai morrer. Então ele espera ela descer pra beber água e ele ataca o pescoço pra poder derrubar. É inteligente, uhum. É potente, é agressivo. Tá entendendo? Que isso, galera. Até Animal Planet tem isso aqui. Eu crio dogo argentino. É? Eu tenho dogo argentino. Eu crio dois dogos argentinos. Dogo argentino hoje é o cachorro mais letal que existe. Né? Uhum. É, a galera fala pitbull, não sei o que, esquece. Não chega nem... Pegar um dogo argentino. Bota a foto de um dogo argentino aí pra galera ter noção. Dogo argentino é um pitbull de 3 metros de altura. Sério? Ele bota a pata em você, aqui ele fica do meu tamanho. Tem 50 quilos de cachorro. Só que é um cachorro que foi programado pra parar o javali e matar o puma, pô, que é o leão da montanha. A onça parda. Ele é um cachorro pra isso. Caramba. Ele é um cachorro... Só que é um cachorro que tá sempre em estado de alerta, sempre. E quando ele vai atacar, ele avisa, ele abaixa para ele gerar o quê? Mais força elástica. Ele posiciona, ele é um cachorro extremamente agressivo na hora do ataque. Se ele sabe que você é o alfa, ele vai dar a vida dele por você. É um animal desse tamanho. E que tem que isso. Ser todo branco. Entendeu? Ah, tem até aí, ó. É tudo. É um bicho que é segurança ali. Todas as estrelas. Ele foi programado pra cuidar da tua casa e ele é um cachorro que vai atacar pra matar. Ele não tem ideia. Só que ele é extremamente dócil. Com criança, então, principalmente. Então ele me ensina todo dia esses animais. Isso aqui é um macho, só pela cabeça. Uhum. Certo? Eu tenho macho e uma fêmea. Isso aqui é um macho. Isso é um clássico.
Então, o meu tem a piratão, tem uma mancha na cara preta, o macho, e a fêmea toda branca. Só que é um animal que ele te ensina, ele te avisa. Falou, não vem que vai dar merda. Você faz assim, bah. Ele só avisa, bah. Se tu vier, vai dar merda. É mesmo? E é uma força que tu não tem ideia, descomunal a força. Mas só eu, quando ele eu tá. Tem o chau-chau que é igualzinho. Esse é perigoso. Esse é o chau-chau da língua roxa? É. Não, é porque realmente esse cachorro, ele te ensina o que é ser forte, ser potente, ser ágil. O cachorro chega a quase 60 km por hora correndo e sobe em árvore e nada. Olha a merda que dá. Não tem como. Não tem como fugir. Não tem a mínima condição de fugir de um animal desse. Se ele te pegar, fodeu. Entendeu? Então são animais fortes, potentes, agressivos, mas que é uma agressividade que é controlada. Uhum. Então, não é, é um animal que a gente chama rústico. É um bicho rústico, o que o ser humano está perdendo. Você tem dois desses? Tenho dois. O ser humano está perdendo o quê? A rusticidade. Ele está ficando muito delicado. Eu estava vendo uma psicóloga falando, que me chamou muita atenção, uma psicóloga. Ela fez um relato na internet, ela falou assim, estou recebendo muitas mulheres reclamando que os maridos estão muito sensíveis. Os maridos estão sensíveis, porra, muito carinhosos e tal. Aí a mulher fala assim, mas não foi isso que vocês queriam, porra? A psicóloga, não era isso. Vocês estão me dando um relato, mas não era isso. Tu não queria um homem sensível, delicado, não sei o que lá. Ah, mas é muito delicado. Ah, vocês têm que decidir o que vocês querem, porra. Aí ela fala assim, mulheres, que você tem um marido que pegue na sua bunda, te chama de maravilhosa, te agarra, cheio de testosterona, segura, porque isso está em extinção. Tá ficando tudo muito delicado, mano. Tá entendendo? E a gente tem que ter testosterona. A gente é alfa, porra. A gente é rústico. Agora, quando tu fica muito delicado, vive uma sociedade de frouxo. Que desiste. Desiste. No primeiro tropeço. Não, não completa. Isso não é só pra homem, não, parceiro. Pra mulher também. Exatamente. A mulher também tem que ser braba. Mulher boa é mulher braba, porra. Mulher frouxa, tu não vai gostar de uma mulher frouxa. Que tu vai negócio, ai meu amorzinho, ai vem aquela, porra, vai pro caralho, porra. Eu quero uma mulher que me banque, que chega aqui. Qual foi, parceiro? É isso, é minha mulher é braba mesmo. Minha mulher fala assim, ó, todo mundo bate palma pra você, mas eu vou te botar no teu caminho. Errou nisso, nisso e nisso. Eu falo, pô, tô apaixonado. Agora, quando tu tem uma frouxa do teu lado, ai, bebe cadinho, não sei o que ela, tu fala, pô, meu irmão, não, pelo amor de Deus. É homem e mulher, meu irmão, é rusticidade, é ganha o mais forte, não ganha o mais fraco. É a lei da vida. O cara tem que estar sempre pronto, a mulher tem que estar sempre pronta. Porra, ataque e fuga, tu tem que estar pronto, porra. Deu merda, bum, tu tá preparado fisicamente pra fugir, pra atacar, meu irmão. Olha lá, homens fortes criam tempos fáceis. E tempos fáceis geram homens fracos. Porra, é claro isso. Mas homens fracos criam tempos difíceis e tempos difíceis geram homens fortes. Porra, isso é básico da vida. Só que a galera esqueceu disso. A galera quer fazer dancinha de TikTok, dancinha não sei o que, ela é frouxo. Não é homem, porra, de verdade. Não é mulher de verdade. A gente tem que manter isso aqui, a rusticidade da gente. A rusticidade controlada, com educação. Mas sabendo que você é forte o suficiente para batalhar a batalha. Para você vencer a batalha. Vá e vença. Quando você é frouxo, irmão, você desiste no primeiro momento e tu nunca vai ter sucesso na vida. Acabou. Esse é o papo. A lei do mérito supremo consiste em quebrar a resistência. É isso, mano. É isso. Esse é o caminho. Muito bom, cara. Muito bom. Sensacional. E tem mais alguma coisa para gente aí? Nós temos aqui o Luciano perguntando qual o pessoal da consultoria gratuita mais uma vez. Eita, né? Nossa! Consultoria? O quão importante é controle de carga? Porra! Caralho, Luciano! Controle de carga é tudo, parceiro. Se tu tem controle de carga, tu tá fazendo um treino foda-se. Sabe o que é treino foda-se? Foda-se, faz aí. É treino foda-se. Mas só que as pessoas não sabem controlar carga. É uma das coisas que eu fiz. Eu fiz um curso, criei um curso online para você acessar onde e quando quiser durante 12 meses só sobre controle de carga interna. Eu te ensino tudo ali. Como controlar a carga do treino, tanto a parte externa quanto a parte interna. Interna. Tudo isso. Se você não controla a carga, você não periodiza. Se você não faz nem a periodização, nem o controle de carga interna, você está entregando para o seu aluno, sabe o quê? Um foda-se.
Tá entregando, falou, toma aí, foda-se. Aí, Luciano, tem o curso dele aí, hein, Luciano? Um perca, mas o Luciano tá mandando mensagem aí. Controle de carga é básico. É básico. É só entrar na bio e consegue. Ah, o Alex aí. Esse cara é maneiro. Tá aqui, ó. Só clicar nesse negócio aqui. Aí vai aparecer um monte de link. Tá tudo aí. Ah, o Gatti. É, o Gatti é meu camaradaço. O Rodolfão foi campeão aqui, agora do LFA. O Rodolfo veio aqui também. Rodolfo ele veio. Trouxe o cinturão dele. Isso, pô, esse moleque é sensacional, cara. Não, maravilhoso. Gente, os caras aí, educado. Não, ele vai chegar no UFC. Hã? Ele vai chegar no UFC. Vai, talentoso não, demais, cara, maravilhoso. Gente, respeitoso, educado. Outro, sabe conversar. Sim. Pô, maravilhoso. Outro rapaz também que veio aqui foi o nosso querido aí, o Cabocão. Sim, porra, Cabocão, maravilhoso porra, também. Era... Esse moleque eu conheço desde antes do UFC. É, porra, né? Infelizmente caraca, teve esse probleminha que ele foi a falecer. Mas enfim, o legado dele tá aí, a história dele tá aí. A esposa dele até fazendo agora o Instituto Felipe Cabocão. Isso, maravilhoso. Pô, conheço toda a história dele. Então faz parte da minha vida, né? Isso aqui, aí vocês entram ali, dão um clique, tem tudo aí, tem meu livro, tem um monte de coisa. Aí vocês dão uma vigiada aí. Vê quem é o Alex, pra quem não conhece. É esse cara aí, gente boa. Eu gosto dele. Porra, não, aí falou tudo. Isso é importante. Eu gosto dele, é gente boa, maneiro. E aí, Kleber? É isso aí. A gente tem mais uma pergunta do Luciano aqui. Ele quer fazer outra pergunta. Falou, vai, vai. Porque... Talvez tenha outro livro. Por que a gente tem dor muscular tardia no treino de força ao invés de ser imediata? Tem a ver com os neurônios sensoriais? Não, cara. Tem aumento, isso é, a dor muscular tardia está diretamente associada pela inflamação causada pelo treino. Ou seja, micro rupturas de fibras, você vai tendo comprometimentos, principalmente durante o mecanismo de contração e extensão, contração e relaxamento, você vai rompendo microfibras, o que gera o quê? Um processo inflamatório. Esse processo inflamatório é bom, ele precisa acontecer. O problema é que você precisa periodizar para que isso não se torne uma inflamação crônica. E aí, na questão do reparo, Luciano, é o seguinte, você tem que periodizar o treino, aí a pessoa chega para mim e fala assim, treino força todo dia pesado. Mentira, não faz. Mentiroso. Mentiroso para caralho. Você vai dar um estímulo de treino de força máxima hoje e você vai demorar pelo menos 72 horas para recuperar. Nesse período aqui, você vai ter que fazer um treino de estabilidade, de mobilidade, vai ter que mudar os estímulos para o controle de carga baixar, para você poder recuperar e pra não você gerar uma inflamação crônica. O problema da inflamação crônica é que durante o reparo das fibras musculares, você produz mionúcleos, ou seja, novas células musculares, que vão gerar nova síntese proteica, o que vai gerar mais hipertrofia. Se você dá inflamação, estímulo em cima de estímulo, mantendo uma inflamação crônica, isso acaba se reparando por fibrose. O músculo não diminui de tamanho, mas ele perde a plasticidade e o mecanismo de ruptura, de lesão, principalmente de grau 3 e grau 4, é maior. Pronto? Respondido? Respondido. Respondido, Luciano. É isso aí, galera. Cara, aqui a gente tem de tudo. Tem. É, aqui a gente tem de tudo. A gente se reinventa, né, aqui, cara? A gente se reinventa. Não é não, Kleber? É isso aí, aproveitar o pessoal que tá aí com a gente. Se inscreva no canal agora. Cara, é só a galera pensar uma coisa. A única coisa que ninguém pode tirar de você na sua vida é o seu conhecimento. Ninguém. Ninguém pode tirar. Não tem como puxar da cabeça isso. Não tem como. Você pode estar vivendo uma vida de merda, você pode estar passando por um momento terrível na sua vida, você pode estar morando na rua. E o que mais tem, tá? Sim. É porque as pessoas, elas não dão valor para as pessoas que estão na rua. São invisíveis, porra. São invisíveis. Mas eu já conversei com duas pessoas. Eu também. Na saída de banco. E os caras contaram a história deles. Um era engenheiro e o outro era empresário. Ele perdeu tudo. Pra família da ex-mulher. Foi pra rua. E você negligenciando aquele cara ali. Você julgando, condenando aquele cara. Todo mundo, parceiro, tem uma história. Todo mundo tem uma história. E aí, quando você conversa, caralho, maneiro, hein, velho? A história daquele cara que era camelô lá no centro da cidade, que hoje ele é palestrante multinacional, mas mantém a barraquinha de camelô dele. Todo mundo tem uma história. Tem um rapaz daqui. O próprio Rick Chester. É. O Rick Chester era vendedor de água. Botou aquele vídeo que viralizou com o Flávio Augusto.
Hoje o cara deu palestra, o cara já deu palestra até em Harvard. Eu sou pós-doutor, nunca recebi nenhum e-mail de Harvard. Tá ligado? O cara tem vários livros, o cara mudou a vida dele, o cara é rico hoje. Mas é rico por merecer, porra. Você não tem que invejar a conquista do outro. Tu tem que, na verdade, enaltecer. Quando as pessoas falam assim, caralho, o cara tá ganhando dinheiro pra caralho ali, fazendo aquela consultoria ali, aquele cara é um merda. Não, merda é você, porra, que tá julgando o cara. O cara foi atrás do dele e você tá perdendo tempo e cuidar da vida do outro. E não tá correndo atrás do seu. Então, tá perdendo tempo. Você tá almejando em cuidar da vida do outro. Exatamente. Você não tá almejando em crescer. Você não tá entendendo por que ele chegou ali. Você tá focado na crítica. Então você é um merda. Você, eu não quero você do meu lado nunca. Eu aprendi uma coisa, Rafael. Quando uma pessoa chega pra falar mal de outra pra mim, é porque ela fala de mim pra outra. Não, então, isso daí é... Eu não falo mais com essa pessoa. Eu não chego e falo assim, não precisa falar comigo não. Pô, e aí, Alex, beleza, cara? Como é que tu tá? Tô bem, pô. E aí, vamos fazer alguma coisa? Não, pô, não, tô com umas paradas aqui pra fazer. Segunda vez. Na terceira, a pessoa não te chama mais. Ela já foi rejeitada. Porque ela fala do outro, porra. Se ela fala do outro, ela fala de mim pro outro. Com certeza. Isso daí, cara... Mas é difícil as pessoas entenderem, Rafael. É difícil pra caralho. É muito difícil. É difícil. Eu também demorei a entender. Hoje eu entendo. O amadurecimento, o crescimento, ele te faz entender isso. E ele faz selecionar o seu ambiente. Eu já tirei até a família da minha vida, porra. Família não, parente. Uhum. Minha família é minha família. Parente é diferente. E a gente fala muito, muito dessas coisas, né? A gente acaba construindo o nosso mundo, o nosso ambiente de trabalho, que a gente sabe quem é quem. Algumas pessoas podem ficar próximas e outras pessoas que a gente sabe que é amigo, que eu vou falar, ah, ele é seu amigo, mas você não vê tanto... Mas... É o cara, quando é o cara você precisar... Que... O amigo, ele não precisa estar contigo não todo precisa dia. Não precisa estar contigo. Exatamente isso. É aquele cara que tu vai falar assim, pô, irmão, tô precisando de uma ajuda aqui pra fazer. Claro, irmão, domingo eu tô aí contigo. Exatamente. Teve um dia que trabalha no meu centro de treinamento, mas é um cara carinhosíssimo, que é o Carlos Alberto, maravilhoso, um preparador físico foda no futebol, ex-atleta de futebol. Teve um dia, num domingo, tipo, 2 horas da tarde, eu tava comprando um quadro, achei que dava no meu carro. Um quadro gigante. Eu achei que dava no meu carro. Contentei, caralho, não deu. Olhei pra cara da minha mulher, eu falei, pô, Débora, eu quero instalar essa porra hoje, velho. Pô, sou agoniado, quero botar essa porra nesse quadro hoje. Aí ela, o que tu vai fazer? Eu falei, vou ligar pro Carlos Alberto. Carlinho, ele, fala, mestre, não sei o que lá. Eu falei, cara, tu tá ocupado agora, porque tem uma picape. E eu não tenho, meu carro é fechado, mas se eu ver. Aí ele, pô, mestre, eu tenho tempo pro senhor sempre. Eu falei, cara, tô aqui na Barra, que tal loja? Ele, tô indo aí agora. Chegou lá, botou, levou lá na minha casa. Quer que eu te ajude a instalar? Eu falei, pô, aí é demais. Não, vai lá que eu instalo. Ele largou a família dele e foi lá me ajudar, pô. Esse cara eu valorizo. Tá entendendo? Quando o Léo ganhou o primeiro patrocínio, que a gente fechou com a Carbon, que ele publicou lá, o amigo dele, que é a segunda voz que canta com ele, mandou um vídeo pra ele chorando, emocionado. Eu falei, esse cara tem que valorizar. É o cara que vibra com a tua conquista, velho. Isso é verdade. Eu escutei uma frase de um lutador conhecido uma vez, que eu perguntei pra ele assim, cara, tu andava junto com esse cara há um tempão, pô, vocês estavam sempre juntos, pô, o que aconteceu? Agora fica de guerrinha na internet. Ele falou assim, mestre, o pior inimigo que você tem é teu ex-amigo. É o pior de todos. Cara, nunca mais esqueci essa frase na minha vida. Nunca mais. Porque é o cara que sabe de tudo. É o cara que vai jogar contra você. Porque ele sabe das tuas fraquezas. Ele sabe. Isso, exatamente. Entendeu? E ele vai usar isso pra te ofender. Então, ele falou, então selecione as suas amizades. Porque isso pode interferir muito no teu futuro. Entendeu? Muito bom. E aí, Kleber? É isso aí, cara. Gosto muito desse papo sobre você despertar esse mindset. Porque às vezes a gente tem o conhecimento, a gente sabe fazer as coisas, mas falta despertar esse gatilho para a gente verdadeiramente viver aquilo que a gente pode viver. Então, Kleber, eu vou te falar uma coisa. Muita gente hoje está vendendo esse papo de coach aí. Morou? Mas ninguém viveu essa porra. É isso aí.
É uma porrada de fanfarrão. Eu vi outro dia coach de romance, coach de namoro. Eu falei, que porra é essa? Tu já separou 5 vezes, filha da puta? Pô. Como é que tu é coach de romance? O que tu entende de romance? Tu nunca teve um casamento estável, pô. É um conhecido meu. Tu nunca teve um casamento estável. Tu casou com 5 mulheres mesmo. Agora tu quer falar de quê? De amor? Tá de sacanagem, né? Tá de... É aquela frase meio clichê, mas é verdade. Só aceita crítica construtiva de quem construiu alguma coisa. É isso. É a mesma coisa do cara. Pô, outro dia eu tava lá numa MBA, lá fazendo gestão. O cara... Eu faço uns cursos de gestão também. Daqui a pouco eu fui ver o currículo do cara que ia me dar aula. O cara nunca construiu nada, pô. O cara não sabe o que é falir, o que é quebrar. O cara não sabe o que é tirar dinheiro de casa, abantar no negócio pra sustentar um sonho. E aquela porra. O cara não sabe o que é isso. Ele vai aqui no papelzinho, ó. Segundo a lei de não sei o quê, do 3P, preço, vai lá, prazo, pá, produto, ponto, pá. Blá, blá, blá. Ah, vai se fuder, porra. Vivencia essa merda, cara. Tu tem que ter história pra contar, irmão. Um homem sem história é um homem sem futuro, pô. É, rapaz, muito bom. Esse é realmente o bate-papo, entendeu? A gente, é falar a verdade, é falar o que tu vive. É o que eu falo. Gente, pra quem segue o Orocast, é isso daqui. Aqui a gente pega, não tem... Ah, vamos criar um roteirinho aqui, isso, aquilo, coisa e tal. Ele chegou aqui, sentou aqui, a gente tava trocando uma ideia, coisa e tal... Ele nem perguntou nada, porque ele já sabia também como que ele era também, que a gente já acompanha, já sabe já. Aí eu não tem roteiro, não tem nada, e é isso. É isso, mano. É viver. É mostrar a realidade. É viver e pronto, e acabou, né? Mostrar o que tu vive. É isso, mano. É isso. E eu tô felizão de estar aqui. Pô, galera aí que tá em casa aí... Se ligando, eu sei que... Eu não sei nem quanto tempo tem de podcast já. Temos 1h49. Aí, 1h49. Normalmente esses meus podcasts rolam nesse período mesmo. 1h49, 2 horas. Também, tal. Porque eu gosto de bater o papo e eu gosto de mostrar, pelo menos, a minha experiência. Mano. Uhum. O que eu vivenciei durante anos e o que eu vivencio. Né? O que é real pra mim. Então, eu não vou ficar... Porra, contando uma história bonita, bacana, maravilhosa, nada disso. Eu vou contar o que é real, pra mim. Se não é real pra você, pô, um dia pode ser. E se não for também, tranquilo. Vive a vida, parceiro. A vida é boa pra caralho. E a única coisa que eu vou te falar, valorize seu tempo. Porque ele é pouco pra caralho. Ele é pouco, parceiro. Não tem aquele papo que tu fala assim, caralho, pareceu que foi ontem. E é assim. Tu piscou ele, tu tá velho. Piscou não quer dizer que velho. É, piscou, tá velho, né? Piscou, quanto tempo atrás você tava com, não tinha barba branca? Pô, vou te falar, uns 3 anos atrás. Uns 3 anos atrás. Olha, 3 anos, o que que você fez? É, uns 3 anos atrás. Minha barba era pretinha, agora tem uns fios brancos aqui. Aí tem uns fios brancos. Mas o que que você conquistou de 3 anos pra cá? Pô, muita coisa. Minha vida mudou absurdamente. Mudou muita coisa. Principalmente quando eu mudei o meu ambiente. Principalmente quando eu tirei pessoas que não faziam parte daquilo que eu achava que fazia, eu simplesmente tirei. Tirei. Sai. Não preciso mais falar com você. E de boa. Isso mudou totalmente a minha vida. E quando a gente enxerga isso, a gente vê a nossa vida com uma facilidade. Muito. Cara, a vida fica leve. Exato. Leve, mano. A vida fica leve. Porque tu vê, cara, tirei uma âncora da minha vida e eu não sabia. Achava que era maneiro, mas era uma âncora. Cara, eu achei muito interessante de você. É, acho que ele mandou mensagem lá no WhatsApp, no Instagram, né? No Instagram. E ele virou e falou assim, me liga, eu não tenho WhatsApp. Cara, eu achei isso sensacional. Eu falei, porra, deve ser vida isso, mano. Mano, é assim, é o que eu já falei em outros lugares. Ah, Alex, por que tu não tem WhatsApp? Porque as pessoas não sabem interpretar texto, as pessoas são imediatistas. Elas te mandam mensagem, elas querem que você responda na mesma hora. E no, o tempo dela não é meu tempo, pô. Nem meu tempo é o tempo dela. Cada um tem seu tempo, pô. E aí você manda alguma coisa, tá puto comigo? Puto por quê, cara? Que puto? Puto onde? Aí tu tem que... A pior coisa que existe, Kleber e Rafael, é você se justificar pra outra pessoa. Puta que pariu, isso é insuportável. Tu tem que explicar por que você não fez aquilo. Eu não tenho que te dar satisfação, meu irmão. Eu não quis te atender. Pronto. Ah, por quê? Porque eu não quis, pô. A vida é minha. Eu não quis. É arrogante? Não sei, mas pra mim é bom pra caralho. É libertador.
Eu só vou fazer o que eu quero, pô. Eu não vou fazer o que você quer. Eu vou fazer o que me dá prazer, o que é bom pra mim, porque a vida é minha, não é tua. Tu quer mais vida? Compra a porra de um gato. Tem 7. Tem 7. Vai poder aproveitar 7 vidas é isso, aí, ó. Bicho. É não, é não. Não é libertador. O não, as pessoas não sabem. Elas têm medo do julgamento do não. Entendeu? Fala não é bom pra caralho. Fala não, por quê? Porque eu não tenho que te dar satisfação. É não, acabou. Ah, tá bom. Quando eu tava no início da minha carreira, em relação, eu sou publicitário, sim, eu faço produção de visual e também sou publicitário. Quando eu tava no início da minha carreira, eu queria muito agradar as pessoas. Eu tinha esse problema da minha. Esse é o problema. Aí a gente começa a falar sim pra todo mundo, até que chega um momento que você se enrola por você não conseguir dizer não. Cumprir tudo aquilo que você tá dizendo sim. E quando você entende o valor de dizer não pra algumas situações que você sabe que você não vai conseguir cumprir. Cara, isso, como você falou, é libertador isso. É, que mano. Quando você consegue dizer não, é libertador porque você se conhece e você conhece aquela pessoa que você está falando não. Como ela vai reagir a isso? Teve um... Hoje, aconteceu um fato bem de manhã. Eu estou vendendo um dos centros de treinamento, né? Estou vendendo o centro de treinamento lá, a unidade do recreio. E aí, 8 da manhã, me liga o meu amigo de infância, que é meu sócio em... alguns produtos que a gente tem online. Meu sócio. Porra, Alex, fiquei pensando, tu falando que ia vender o CT, eu vi a construção daquilo desde o começo, eu vi não sei o que lá, blá, blá, blá. Tá, Rafa, e aí? Aí ele, porra, não, tô querendo ver pra gente tentar, porra, ficar junto. Eu falei, Rafael, o que que tu quer? Ele, não, cara, vou ver se entra um cara junto comigo. Eu falei, tu quer comprar o CT? O CT do recreio? Ele é, não sei o que lá. Não. Não vou te vender. Ele, mas tu não tá vendendo? Eu não quero vender pra você, pô. Por quê? Porque eu não quero. Só isso. Aí ele desligou. Aí eu falei, valeu, meu irmão. Tem umas coisas pra fazer aqui, depois a gente conversa. Aí me ligou de tarde. Aí ele foi conversar com a minha mulher. Minha mulher falou a mesma coisa pra ele. Aí depois ele me ligou de tarde. Falou assim, agora eu entendi porque você não quis me vender. Porque qualquer coisa que dê errado na venda, a gente perde a amizade, pô. E eu gosto de você pra caralho. Tu é meu parceiro desde os 3 anos de idade. E não vai ser porque eu vou vender um negócio meu pra você, que você lá na frente pode estar querendo fazer uma coisa que você não tem a mesma expertise que a minha, sacou? E vai dar errado, vai botar a culpa em quem? Em quem te vendeu. E quem te vendeu foi um amigo teu de infância. Então, eu não vou vender pra você. Aí ele, caralho, irmão, obrigado. Pronto. É isso. É você ser sincero com o próximo. É isso. Aí ele falou assim, caralho. Aí ele me ligou e falou assim, caralho, irmão, muito foda o que tu fez. Não, Rafael, eu fiz porque eu gosto de você, velho. Porque se fosse comercial, outra pessoa, eu ia vender, pô. Eu não vou ver mais essa pessoa. Tá lá, tudo bem, compra o CT. Tá ótimo, leva pra onde você quiser. Mas você é meu amigo de infância, irmão. Você vai fazer uma aposta. Você não tem a expertise que eu tenho. Você vai investir. Você nem é da área da educação física. Você é da área do audiovisual, mas você quer ter esse negócio. Você quer lá. Vai dar merda lá na frente por má administração, porque você não soube administrar? Você vai me culpar, irmão. Indiretamente. E a gente vai perder uma amizade que a gente tem há anos, desde garoto. Então é não pra você. Aí, caralho, tu é muito foda. Não, não sou foda, não. Eu sou consciente. Entendeu? Eu penso lá na frente. Eu falo uma frase pra minha filha. Eu tenho uma filha de 20 anos que tá fazendo veterinária. Maravilhosa. Maravilhosa, minha filha. Eu falo uma coisa pra ela sempre. Eu falo assim, cuidado o que você faz no presente pra não afetar o teu futuro. Cuidado. Sempre filtre o que você vai fazer hoje, porque as pessoas gravam o que tem hoje e lá na frente elas te fodem. Vamos dar um exemplo. Tá tendo essa porra aí que eu vi ontem na televisão. Vi ontem num programa de comédia, por exemplo. Tá tendo um negócio tal de live NPC. Hã? Live NPC. É a coisa mais ridícula da história da internet. São pessoas frágeis, fracas, frouxas e imbecis juntas. Todas elas juntas. É todos esses adjetivos numa pessoa só. Ela se fantasia de alguma coisa imbecil, bota um negócio de coelho, um cordão, e fica numa live no TikTok. Aí o cara vai lá e bota um milho. A pessoa começa a comer o milho. Aí bota um porquinho, a pessoa fica imitando um porquinho.
É isso, bicho. Aí, você hoje é jovem, você faz isso. Lá na frente, vamos botar aí 15 anos depois, 10 anos depois, por aí, você se torna uma pessoa de referência. Sabe o que, que vão fazer? Vão pegar esse vídeo pra te derrubar, pô. E com razão. Com razão. Olha o empresário foda de hoje como era um retardado, um imbecil. Tá entendendo? Você tem que tomar cuidado com essas coisas. Assim, de uma certa forma, é o que acontece na mídia aí. Uma pessoa assim... Esse programa que tem o BBB, né? Sim. Ela entra pra um reality show, aí... Você se expõe. Você vai se expor. Pra caralho. Vai se expor. Muita coisa. E o que, que você fez lá atrás? Não, isso aí vai mostrar a tua realidade. Vai mostrar quem você é. O que, que você fez lá atrás... De repente foi um personagem. O que, que você está fazendo ali não tem como mascarar o dia a dia. Você vai mostrar quem você é. Uhum. Entendeu? As pessoas, caraca, então o cara vendia um susto do caralho na internet. O cara é esse filho da puta mesmo. Esquece. Foi o que aconteceu com a Carol Conká. Que ela foi queimada no programa. É. Entendeu? É isso, bicho. É isso aí. Vamos pra gente finalizar esse bate-papo top aqui. Finaliza com essas duas aí pra gente... Tem duas aí. As duas perguntas, né? Aqui? É. Show de bola. Paulo Silva fez uma pergunta aqui, ó. O que eu posso fazer para acelerar mais rápido a recuperação muscular? Porra, você tem diversas variáveis. Vamos lá. Bota de compressão pneumática, que ela faz um movimento de drenagem linfática, que ela faz um movimento peristáltico, ou de compressão e relaxamento. Essa bota aí é fundamental. A gente lá no CT deve ter umas 4 dela. Pô, bota legal. De compressão pneumática. É bacana mesmo, hein? Você tem sauna infravermelho. Você tem drenagem linfática. E você tem essas três bases aí e mobilidade. Uhum. Mobilidade, bota de compressão pneumática, sauna infravermelha. Pode ser uma imersão também em água normal, água num padrão morno. Porque a galera mergulha muito no gelo. O gelo, ele atrapalha o anabolismo pós-esforço, tá? Ele pode gerar uma analgesia. É muita coisa. Caraca. Ele atrapalha a função dos mecânicos, das respostas transdutoras que estão intracelular para gerar síntese proteica. Ele faz uma analgesia. Ai, caralho, tô todo relaxado. Porra, gerou analgesia, acabou a dor, mas ele tá atrapalhando a tua hipertrofia muscular. Então é melhor tu fazer uma bota pneumática. Esse negócio que a galera joga gelo, mergulha, esquece essa porra. Tá? Faz outra coisa. Pô, legal, cara. Tá? Eu não sabia disso. Então, não. Bota pneumática, sauna infravermelha, trabalho de mobilidade e drenagem linfática. Massoterapia. Se você não faz massoterapia pelo menos uma vez na semana, você nunca tá... Hoje eu fiz, antes de vir para cá. Eu tenho uma massoterapeuta que me atende toda quarta-feira. E é... Lei, minha horário é aquele horário ali. Ela fica 2 horas, ela faz massagem no meu corpo inteiro. Tem um negócio que eu tava falando, recovery. Recovery. A gente tem um centro só de recovery. Pô, maneiro, isso daí é interessantíssimo. Muito bom, muito bom. A gente mas tem dali, pô... Tô... Ah, não, caralho, sai zerado. Sai zerado. Muito bom. E aí, Clebão? É maneiro demais, hein, cara? Caraca, pô. Sensacional. Olha o Leandro aí. Outra pergunta é do Leandro. É. Ele fez uma pergunta aqui, Fisioterapeuta ele. Como já uma pergunta mais pessoal sobre a carreira do Alex. Fez uma pergunta aqui. Como lidar com as críticas, Alex? Já que você aborda muitos assuntos dentro da ciência que muitos se julgam polêmicos e tudo mais. Foda-se. Tô nem aí. Cago. Eu não ligo, pô. Eu sei da minha verdade. Então eu não ligo pra opinião do outro. Caguei, pô. Eu sei da minha verdade, pô. Imagina se tu for ligar que todo mundo fala, mano. Tu não vive. Isso é uma construção. É muito fácil eu estar falando isso, mas você tem que construir esse mindset, você tem que construir essa questão dentro de você. Você não tem que ligar pra opinião dos outros. Se eu tô mostrando uma realidade, eu tô quebrando paradigmas. Eu tô quebrando paradigmas com formações de verdade. Se você vai me criticar, cara, foda-se, eu tô nem aí pra você. Parceiro, aprende uma coisa. Qual o nome dele? Leandro, é o seguinte, irmão. Só vão falar de você quem faz menos do que você. Beleza?
Tu nunca vai ver alguém acima de você falando mais mal de você. Sempre vai ser alguém que está abaixo de você. Os medíocres. Beleza? É porque aqueles que estão acima não estão nem aí. Estão nem aí. Já estão buscando outra coisa. O cara está buscando ficar... outro objetivo. Ele não está lembrando. Ele está perdendo tempo dele com o outro, cara. Quem vai falar de você é quem faz menos do que você. Cara, e eu só acho isso. Uma parada que tem espaço para todo mundo. E se todo mundo quisesse buscar o seu ali... Mano, meu irmão, eu não discuto com ninguém. Eu falo assim, cara, quem está querendo falar... Quem é? Ele... Teve uma vez, numa postagem, que eu falei alguma coisa. Foi uma postagem também que eu quebrei um paradigma. Que veio uma garotinha, ela escreveu lá... Eu não acredito em nada disso que você falou. Aí eu falei, agora vai merecer a resposta. Aí eu respondi lá, realmente, você não precisa acreditar em mim. Não, ela falou assim, eu acho que você tá errado. Tá errado essa tua informação aí. Aí eu fui e olhei o perfil da garota, era criança, tinha acabado de sair da faculdade, com a bola na mão, falei, realmente eu tô errado, né? Eu tenho mais de 90 artigos publicados, 2 livros que já venderam mais de 20 mil cópias no mundo. Eu tenho 200 de alta performance, trabalho há mais de 20 anos com atletas de alta performance, já formei vários campeões. Realmente eu estou errado, quem está certo é você. Meu irmão, essa resposta foi replicada mais de 1000 vezes no Instagram. A galera postando, aí toma essa de presente. Porque pediu, pô, deixou a bola quicando, eu vou chutar. Entendeu? É isso aí. Kleber. Oi. Pra gente finalizar esse bate-papo sensacional. E aí? Vamos para as nossas... Alex, a gente tem aqui, sempre no final do nosso podcast... Um quiz. É diferente. Quiz? O momento que a gente faz com nossos convidados aqui. A gente varia sempre, né? No final, o tipo de final que a gente faz com nossos convidados. Com você, a gente vai fazer desse estilo aqui. Então, serão 3 perguntas que eu vou fazer para você... Aí você faz essas perguntas com total sinceridade. Você já é alguém sincero bastante? Já. Cara, eu não tenho nada que esconder, né, mano? É isso aí. Então... Eu gosto disso, pra caraca. A primeira é... Você olhando aí a sua história... A gente falou muito sobre história hoje, sim, que é muito interessante. Qual foi o momento mais difícil que você pode ter enfrentado aí? Que formou você assim que você é hoje? Cara, é um momento difícil, duro pra caralho. Foi... Eu tenho 2 momentos, né? Muito forte. 3 momentos. Eu posso falar 2 momentos. Claro, fica à vontade. 2 momentos ruins e 1 momento maravilhoso. Momento ruim, o primeiro momento ruim foi quando eu me deparei que eu ia ter que criar minha filha sozinho. Né? Esse momento foi péssimo para mim. Porque eu criei uma criança com 9 anos sozinho. Né? O segundo momento ruim foi a morte do meu pai, que é o meu maior ídolo até hoje. Eu tenho até a tatuagem aqui, Aníbal, meu ídolo, meu herói. Eu, até pouco tempo, eu chorava muito quando eu lembrava disso. Meu pai morreu em 2015, mas eu consegui superar isso, porque meu pai, ele deixou um legado de suma importância na minha vida e me formou como o homem que eu sou hoje. E o terceiro momento foi ter conhecido a mulher mais espetacular da minha vida, que é a minha esposa. Essa mulher mudou a minha vida, a Débora. Ela me mostrou como deve se comportar, como um homem deve ser um homem de verdade. E quando eu fui abrir meu negócio, ela falou tanto que AD é de Alex e Débora. E aí eu tenho uma mulher magnífica na minha vida, que ela me enaltece, ela tem que me dar esporro na hora que tem que me dar esporro. Nas minhas palestras eu faço a total questão de que ela esteja junto, porque as pessoas estão indo lá para absorver conhecimento e me admirar. Ela vive comigo, então algum momento falho vai ser ela que vai me dizer a verdade. Ela vai falar assim, foi foda, mas errou aqui. E eu vou escutar aquilo e falar, vou corrigir. Cara, isso é muito importante. Foda. Quando tu acha a pessoa, quando você... Não é achar, né? Quando você encontra a pessoa que vai fazer a tua vida mudar, é maravilhoso. Eu falei isso para um amigo meu, que famoso aí. Eu falei, irmão, ele, cara, não, que eu pego todo mundo, que não sei o que. Eu falei,
A vida não é assim não, parceiro. Daqui a pouco tu vai encontrar a mulher da tua vida que tu vai cair de quatro e tu não vai entender nada. E ele ficou noivo outro dia aí, apaixonado. Ele olhou pra minha cara e eu falei, eu te falei isso há um ano atrás. Você não acreditou em mim. Aí ele me abraçou e chorou. Eu falei, é isso. Então são esses três momentos aí pra mim muito sinistro. E o melhor da minha mulher, ela também abraçou a causa de cuidar, de estar junto com a minha filha. Mesmo não sendo filha dela. Pois é, né? Fundamental. Ela abraçou e falou, não, Alex, vou te ajudar a dar direção pra essa menina aí. Hoje a Amanda tem 20 anos, pô. É uma, fazendo veterinária, maravilhosa. Então sempre vai passar por um momento turbulento. Um, dois, três turbulentos. Mas você vai tropeçar, vai cair, vai tomar paulada e vai falar assim, meu irmão, não vim pra esse mundo pra ser tadinho. Vim pra esse mundo pra ser foda, pô. Agora olhando pra essa câmera que tá na tua frente... Qual conselho você pode dar para o pessoal que está nos assistindo hoje? Nunca desistir, irmão. É isso que eu falo para todo mundo, parceiro. A vida não é a porra de um morango. Não é um porra de um morango. A vida é difícil pra caralho. Difícil pra caralho. Teve uma frase que eu falei para um lutador, atleta meu. Ele falou assim... Não, ele é muito religioso. Ele falou, não, mestre, eu já vi. Eu vou lutar esse Grand Prix, tá? Vou lutar esse Grand Prix. A primeira luta eu vou ganhar assim, Deus já falou comigo. E a segunda luta eu vou ganhar assim. Aí eu fiquei olhando para a cara dele, eu vi que ele não estava pronto. Aí eu falei, você confia nisso? Ele, não, confio de olhos fechados. Aí lutou e perdeu a primeira luta. Perdeu, foi eliminado. Aí ele ficou chorando, olhou para a minha cara e falou assim, fulano, tu lembra quando tu falou para mim há duas semanas atrás que Deus tinha falado contigo? Que ia acontecer isso na luta. Ele falou, lembro. E eu tô muito triste. Eu falei, é, eu vou te falar a verdade agora, irmão. Olha pra mim. E ele chorando, mauzão. Falei, olha pra mim. Levanta a cabeça, olha pra mim. Deus ama todos, parceiro. Todo mundo é filho de Deus. Quando entra dois homens lá no octógono, ele cruza o braço e fica assistindo. Sabe por quê? Ele deu o livre-arbítrio. Ganha o mais preparado. E ele tava mais preparado que você. Deus não vai se meter nessa briga de vocês não, parceiro. Deus vai só assistir. Porque na hora que tu nasceu, ele te deu um corpo, pegou um espírito, botou dentro e falou, vai. A vida é tua. Você faz o que tu quiser, mas eu te amo. Aí ele olhou pra minha cara, se assustado. Ele... Falei, é isso. Ganhou, mas preparado. E não era o teu momento. A próxima você ganha. Pronto. Sinistro, né? Cara, isso aí é... É isso aí, Clebão, Alex, a gente finaliza o podcast de hoje, sensacional, em plena quarta-feira, com esse bate-papo sensacional, agradeço você, meu irmão. Porra, cara, foi muito foda aí. Muito bom, muito bom. Deu problema aí, peço desculpa novamente pra galera, não, segunda-feira não deu, porque foi distúrbios gastos intestinais. Não, faz parte. Mas agora estamos aqui... Pô, eu gostei pra caralho, porque eu falei várias coisas que eu já não tinha falado em outros podcasts. Maneiro. E isso é gostoso. Eu gosto desse bate-papo que vai fluindo abertamente, e a energia do ambiente. É, a gente gosta do podcast quando a gente esquece que tem câmera. É. Aí vai batendo papo. É a energia do ambiente, não, cara. É energia. Tudo também vem energia. Se eu tô com uma galera pesada aqui, ia ser uma merda. É, eu acredito muito nessa parte. Isso é verdade mesmo. Já falou uma coisa assim pra gente. E é isso aí, galera. Pra vocês que querem assistir e acompanhar mais o trabalho artístico, empresarial, treinamento, livros e tudo mais, o arroba tá aqui na descrição. É só seguir o Alex e sentar o pé na porta. Só pra confiar, depois dessa história toda, o que você falou pra eu falar pras pessoas é... Não desiste, irmão. Não desiste. Não desiste. O sucesso vem de quem nunca desistiu. E muito importante, que eu acho... O que é muito importante em questão disso tudo, quando iniciar algo, curta o processo. Porque o processo ele vai ter aquelas dificuldades, né? Pra caralho. Vai ter dificuldade pra caramba, isso, aquilo. Vai ter... Mas curta o processo. Porque quando chegar lá na frente, você estiver em outro patamar, você vai falar assim, caraca. Tu vai valorizar cada momento. Porque você não desistiu, porra.
É só isso. Você não desistiu. Não desistiu. Não desistiu. Aí você vai falar assim, eu sou foda. Você tem que falar pra você, eu sou foda. Eu sou foda. Eu sou sinistro. Porque eu venci pelo meu mérito. Eu venci por mim. Eu venci. Isso é muito foda tu falar. Eu falo isso pra mim várias vezes. Eu, às vezes, tô trabalhando e falo assim, caralho, Alex, tu é muito foda. Tu é foda pra caralho. Eu te admiro pra caralho. Eu falo não, comigo eu, isso. Eu percebi. Eu percebi, sabe por quê? Quando entrou o seu Instagram aqui, caraca, esse cara é foda pra caralho. É, eu olho assim, eu falo assim, caralho, esse cara é muito foda, meu irmão. Esse cara é muito isso maneiro. É muito bom, cara. E muito é muito bom. Bom você se amar, você gostar de você e falar assim, cara, tu é foda, velho. É isso. Cara, eu tava assim, eu tava mandando, eu falo, conversando com o Kleber, eu converso muito com o Kleber, né? E a gente tava falando, caraca, mano, esse bate-papo vai ser sensacional. Como outros, pô, com o Belmiro, Rogerião, o, aquele cara também sensacional, Rodolfo. O Rodolfo, cara, que bate-papo sensacional que eu tive com ele aqui. E entre outros que já passaram aqui já. É hoje o episódio 71. 71. Porra. E eu lembro, quando eu falei em questão de curtir o processo, eu lembro da primeira vez quando eu tava sentado nessa mesa, que era uma mesinha de vidro. O microfone, a gente tentando regular aquilo, coisa e tal. E eu falei, pô, tá horrível essa imagem, tá horrível tudo isso, isso, aquilo. Mas a gente vai vencer, a gente lógico, vai chegar. Então é curtir o processo. E eu agradeço muito você aqui hoje. E eu tá curtindo esse processo de ter uma celebridade na mina, porra, sentado aqui e que em breve vai estar lá na Globoplay. É isso aí, cara. Parabéns. Obrigado. Sucesso. Cara. Que Deus te abençoe nessa sua amém. Jornada aí. Amém. Que, amém. Que vai ser só, maravilha. Só alegria. Amém. Você vai olhar e vai falar assim, pô, muito bom, muito bom, muito bom. E que todos vai lá, segue, compartilha. E ativa o sininho que vai ter essa semana. Vai ser só corte sensacional. Ah, legal. Eu gosto, eu gosto. Porra, essa semana vai ter muito corte bom. Vai ter, cara. Ah, anotei aqui um monte pra poder a gente poder fazer. Eu sei. Cara, o Kleber é o rei dos cortes, mano. Eu gosto pra caralho. Então, agradeço a todos. Que Deus abençoe vocês, rico e abundantemente.